Olá, seja muito bem-vindo a este nosso encontro, que é enquadrado num ciclo de webinars Juntos Somos Engenharia, promovidos pela Ordem dos Engenheiros. Hoje encontramos aqui para falar da recuperação económica pós-Covid-19, plano, projeto e obra. É um assunto absolutamente essencial, não apenas para a engenharia, mas sobretudo para a economia portuguesa, no momento em que estamos e no momento em que queremos passar aquilo que neste momento nos aflige, pela absoluta necessidade que temos de crescimento económico, mas também pela oportunidade criada com o reforço dos fundos comunitários a partir do próximo ano, reforço esse que, no entanto, esbarra em algumas questões, que são questões de que vamos falar hoje. Temos nós capacidade instalada, massa crítica, para aproveitar e promover essa oportunidade? Temos nós essa massa crítica do ponto de vista empresarial, dos recursos humanos, financeira? É precisamente disso que vamos falar ao longo deste webinar com os nossos convidados que eu passo a apresentar. Carlos Mineiro Aires, ele é bastonário da Ordem dos Engenheiros, é o nosso anfitrião. Jorge Cancela, da Associação Portuguesa dos Arquitetos Paisagistas. Eduardo Marques da Costa, é membro da direção da Associação Portuguesa de Geógrafos. Luís Pedro Cerqueira, da Associação Portuguesa de Urbanistas. José Manuel Pedreirinho, presidente da Ordem dos Arquitetos. José Matos, bastonário da Ordem dos Biólogos. E o senhor ministro do Ambiente e da Ação Climática, João Pedro Matos Fernandes. Vamos fazer primeiro uma ronda de intervenções por todos aqueles que acabei de citar e depois eu poderei colocar várias perguntas para um debate aberto. E essas perguntas podem não apenas ser minhas, podem ser suas. Para isso, basta que coloque as perguntas por escrito na janela que poderá usar. Se olhar para o Zoom, verá que tem uma janela embaixo onde diz, por exemplo, bate-papo. Não use essa para colocar perguntas, use Q&A, Q&A, para nos colocar as perguntas que deseja pôr a esta mesa. Eu depois receberei as suas perguntas e poderei confrontar e pedir a opinião daqueles que aqui estão connosco. Vamos então a isso. Sr. Engenheiro Carlos Mineiro Aires, vou começar por si. Muito boa tarde e bem-vindo a esta nossa iniciativa. Faça o favor de começar. Muito obrigado, Pedro Santos do Carreiro. Está Antes de mais, eu queria dar sem microfone. As boas-vindas ao Sr. Ministro. Creio que está sem microfone. Estamos com som? Vou carregar agora mesmo. Está Carregar. Ora bem, então, voltando ao início, muito obrigado por me ter dado a palavra, muito obrigado por estar a moderar a sessão. Eu queria começar por comentar o Sr. Ministro e o facto de ter vindo à Ordem dos Engenheiros, que esta reunião, como podem ver, é presencial e decidimos fazê-lo assim, porque nós próprios temos de alguma forma que alimentarmos aquilo que eu acho que é a proximidade e é difícil fazer estas coisas sempre à distância e olhos nos olhos nós falamos de outra forma. O assunto é um desafio que foi lançado coletivamente àqueles que aqui estão. E é com muito gosto que os opiniões não reduzem. Eu começaria por dizer que uma evidência até que há um antes Covid e há um pós-Covid. Quem tiver dúvidas em relação a isso é só ver as modificações que rapidamente ocorreram na nossa sociedade, desde logo a possibilidade que parecia quase inimaginável de haver pessoas em casa a trabalhar. É possível e fazem o mesmo, e se calhar melhor é. Com vantagens sociais e ambientais, também as sócias das famílias que os outros andaram a desgastar nessas filas e em trânsito, porque o nosso território não foi feito e a maneira como foram construídas, as cidades nunca foram feitas para que as pessoas pudessem trabalhar perto de onde moram e que tivessem conforto para poder acompanhar as famílias, sendo que eu, na minha perspectiva, um dos principais do recurso do transporte individual é obviamente, a impossibilidade de fazer uma vida normal sem ter carro. Num casal que mora na periferia de Lisboa ou do Porto, para deixar os filhos à mãe ou aos avós ou à escola e para fazer o circuito inverso ao fim do dia, se não tiver um transporte próprio em silo, fazer isso realmente é um sacrifício. Mas e eu realmente há um antes e há um depois em tudo isto. E Portugal tem um quadro comunitário à espera, nomeadamente o PIB 2030, o Plano Nacional de Investimentos 2030, que foi desenvolvido antes da crise de Covid e depois agora foi recentemente reapreciado
nas suas últimas sessões no Conselho de Operação da Obra Pública, que eu recordo que não tem qualquer poder deliberativo, é apenas consultivo, mas de qualquer forma, no meu entendimento, esse Fundo Nacional de Investimento vai requerer pelo menos ser revisitado. E revisitado, porque efetivamente nós vimos a tomar contactos com convidados novos e com cidades novas, e temos que, uma palavra muito usada, não gosto muito de referir a Chagoia, mas temos que pensar na resiliência do país, na capacidade do país vir resistir a novos eventos desta natureza. Não vou falar de uma segunda vaga, eu estou a falar de uma nova vaga que apareça daqui a uns anos com um evento semelhante a este, e realmente é necessário nós repensarmos o país. Eu penso que, a nível da arquitetura e da engenharia, nada mais vai voltar a ser como era. Nós, a própria maneira de projetar edifícios, de projetar sobretudo aquilo que são espaços e edifícios de utilização comum, desde logo hospitais, escolas, etc., nós temos que pensar com certeza numa nova maneira de fazer as coisas e para poder dar resposta até com seccionamentos e zonas, etc., em relação ao futuro. Dizia também que nós teremos aqui um desafio grande, vou entrar diretamente no assunto, que é Portugal, na verdade, não tinha saído da crise de 2009. Nós, em 2009, tivemos a crise financeira mundial que afetou seriamente o nosso país. Recordo que, na altura, mais de 350 mil trabalhadores saíram, onde se incluíam muitos engenheiros e não só, muitos técnicos qualificados. Na altura, faliram ao fechar mais forte 65 mil empresas de construção. Porque realmente em cada aldeia do país, em cada vila, havia muito mais do que uma empresa. É uma tradição estas empresas existir e realmente elas equilibram-se. E das 25 a 26 empresas que o país tinha, hoje restam duas ou três. Contá-las pelas mãos. Voltar a falar em nomes, mas hoje, efetivamente, não temos só grandes empresas, como as próprias empresas que saíram levaram os equipamentos. Eu recordo que as empresas que operavam na ferrovia em Portugal saíram para concursos no estrangeiro, levaram equipamento pesado, maquinaria pesada de dimensão, e esse equipamento não voltou ao país. Portanto, nós temos aqui, nesta próxima década, e não só nesta área, revisitados aqui um problema que temos pouca capacidade instalada. Nós temos que ser muito cautelosos a fazer o planeamento de tudo o que vamos fazer nos próximos anos e políticas. As nossas empresas, sendo poucas, elas têm que se preparar adequadamente, têm que saber quando e como é que vão ser as coisas e em que altura é que saem. Porque isso permite, de alguma forma, dimensionar-se para o que estão a fazer e para o que vem a seguir. Porque se tudo sair em catadupa e sair à última hora, conforme tem sido feito este quadro, de uma forma alterada, nós estamos a criar uma qualquer posição xenófoba, mas estamos a criar empresas estrangeiras ganhar as obras em Portugal, coisa que nunca aconteceu com as empresas portuguesas, desde logo em Espanha, que é uma realidade incontornável e que ninguém pode desmentir, porque é um mercado que é fechado e é um mercado que é altamente protecionista. Nós temos, por outro lado, uma geração única. Eu recordo que a geração que nós temos a sair das universidades, das leitos universidades, e o Politécnico, os excelentes exemplos, temos uma geração única, nós temos que saber aproveitar essa geração. Realmente, em engenharia não é só construção. A engenharia é muito mais do que construção e, sobretudo, fomos capazes de, ao ficar à vista, de rapidamente encontrar a resposta para as necessidades básicas que nós tivemos quando surgiu a pandemia e quando estávamos a lutar com dificuldades, e demos um exemplo à Europa e ao mundo, até que rapidamente, de angustiados potenciais importadores, passámos a exportadores de algumas das necessidades básicas para se combater a crise pandémica instalada. Mas há problemas aqui, desde logo nós temos tido um código de contratação pública, ao contrário do que agora defende. É um código que protege muito os preços mais baixos e protege todos os interesses do dono da obra e os interesses dos prestadores de serviços. E, na altura, uma das propostas que a Ordem dos Engenheiros foi que
separado, obviamente figurativamente, estamos a falar de um sistema eletrónico, mas em duas fases. Uma fase que era uma fase técnica, em que as fases tinham aproveitadas tecnicamente, que seriam eleitas as melhores, e estou a falar de projetos e de construção do que for, e de prestações de serviços, e depois numa segunda fase, depois entre os melhores, era selecionado, poderia ser selecionado aí que tiver o preço mais baixo. Isso evitaria muita coisa, evitaria, desde logo, suspeito de um júri que seja ousado e resolva não entregar qualquer adjudicação ao concorrente mais barato, que fica logo suspeito automática e sujeita-se a ser a primeira página no outro dia, num jornal. Portanto, isso é um salto que nós devemos dar, que é a contratação pública tem que saber adaptar às necessidades que o país tem, e isso é possível, conforme agora com os regimes de gestão. No Covid, foi possível arranjar soluções para tudo isso. Depois temos outra situação, que também é incompreensível, que tem sido as exigências que os cadernos de encargos põem, a exigir experiência às equipas de engenharia. Quando se quer a engenharia que chega em Portugal para essas equipas, exigir que tenham experiências, é fechar a porta aos bons novos. Eu já que há cotas para tudo, eu tenho defendido que nos concursos públicos deveria haver uma cota para os jovens engenheiros, para os jovens profissionais, de qualquer especialidade, quando falo engenheiros, estou obviamente a falar de qualidade de bastonário dos engenheiros, mas devia haver uma cota para mais jovens, obrigatória, porque esses jovens, ao fim de estarem um ano ou dois numa grande obra ou num grande investimento, obviamente depois já têm experiência acumulada. E o país sai mais rico com essa experiência que ganha. Não é excluindo aqueles que não têm experiência que nós podemos criar o futuro, sobretudo o Estado se deixou enfraquecer, não renovou seus quadros a tempo, foi tirando suquinhas, as gorduras, mas acabou por tirar muito, em alguns casos até osso, e hoje temos um Estado que está enfraquecido e frio, em alguns aspectos até o Estado. Se calhar vai ser o principal problema nesta questão aqui do lançamento deste planeamento e destes investimentos todos. Porque o próprio Estado não vai ter capacidade, não tem quadros, hoje não está dotado de quadros, é número suficiente. E eu falo isso desde as autarquias até às mais diversas instituições. Se fizermos um balanço, nós podemos elogiar as exceções, mas a regra não vai ser essa. O Estado, efetivamente, deixou-se enfraquecer e resolveu apostar no caminho errado, que foi na perda de valor e do seu valor para poder assegurar as funções básicas. E depois, eu não sei quanto tempo é que ainda tenho, sou moderador, já não tenho muito, mas eu só quero acrescentar duas coisas já. O país no estado em que está, e voltando à resiliência, há aspectos que eu continuo a achar que são importantíssimos. Eu não desisto da ideia de Portugal ter um hub aeroportuário, se quer ser competitivo. Isso é, acho que é uma inevitabilidade. E a outra questão, que é uma questão de coesão nacional e uma questão lógica, é quando é que se resolve o problema da ligação ferroviária entre Lisboa e o Porto. Porque é inaceitável que a circulação entre as duas principais cidades, o que tem muito aproveitamento regionalista e político até para separar o Norte e o Sul, é perfeitamente inadmissível que a ligação seja feita através de uma linha que, nas suas pontas, junto a Lisboa e junto ao Porto, não passa de uma linha circular interna ou interurbana, onde um comboio queira passar mais depressa tem que estar à espera de uma janela, de um slot, para poder chegar a horas. Eu acho que isso seria uma ótima medida para ambiental e para unir o país entre o Norte e o Sul. É natural que depois houvesse interesse em ligar essa linha à Galiza, que fazia todo o sentido, mas isso serão sonhos mais tarde. E não estou a falar de alta velocidade, basta média velocidade, porque faríamos uma viagem entre o centro de Lisboa e o centro do Porto numa hora e 15, numa hora e 20, e seria muito confortável. Muito obrigado pela sua atenção. Muito obrigado. Passo a palavra a Jorge Cancela, da Associação Portuguesa de Arquitetos, Espaços e Paisagistas. Muito obrigado a todos. A situação e como o Sr. Bastonário dizia, há realmente um pré, um durante e um pós-Covid.
Também, contudo, esta discussão permitiu-nos ver que há alguns quesitos, algumas necessidades para a vida humana que são intemporais e que são fundamentais e que, enfim, diríamos nós, todos ou quase todos se refletem na paisagem, nesta questão da paisagem entendida como o território sobre o qual se fazem as opções sociais e ao longo dos tempos. E, portanto, esta dimensão de que temos uma construção coletiva para fazer, temos um momento onde percebemos que garantir em permanência uma boa qualidade da água, seja, obviamente, inicialmente controlando todas as múltiplas facetas do ciclo da água, seja questões ligadas à conservação dos solos, conservação e valorização dos solos e a importância para uma alimentação quer em qualidade, quer em quantidade. A questão fundamental de assegurarmos a resiliência do nosso território a riscos naturais e antrópicos, em particular os que decorrem, como também sabemos, o Covid não fez diminuir os riscos que já, digamos que, impedem sobre o território. Eventualmente estamos um bocadinho mais focados noutros, mas continuamos a ser um território sujeito a atividade sísmica, a secas, a cheias, a fogos, e portanto há aqui um conjunto também de fatores que são fundamentais controlarmos, gerirmos, desenharmos, intervirmos para que na prática este grande desígnio que nós, que estamos hoje aqui, muitos de nós sentados à mesa e que temos profissões de intervenção social através do projeto, do planeamento, da obra, da decisão política, no caso do Sr. Ministro, pensarmos claramente que temos também aqui uma quarta parte fundamental de responsabilidade na qualidade de vida atual e futura. E, portanto, também num outro grande desígnio nacional, que é os mecanismos da justiça intergeracional, que nos leva também um pouco às escolhas sobre os modos de consumo e os recursos que são utilizados pelas nossas gerações e pelas gerações futuras, e que obviamente nos levam também a repensar um pouco a nossa pegada ecológica e a nossa relação entre a nossa sociedade, a nossa forma de consumirmos, a nossa forma de produzirmos, de reutilizarmos e a nossa forma de garantirmos que as gerações futuras mantêm, pelo menos, idealmente deveria ser melhor, porque o papel de cada geração deveria ser deixar, enfim, a situação da qualidade de vivência melhor para as gerações futuras do que pior. Portanto, temos aqui grandes desígnios que todos temos que abordar em conjunto. Isto, como o Sr. Bastonário dizia muito bem, se calhar a capacidade instalada provavelmente não chega, e portanto há aqui um desafio coletivo que todos, enquanto empresas, mas também como cidadãos, temos que abarcar. E aqui, se calhar também, há também um desafio muito grande para a administração, que terá que provavelmente estimular significativamente a intervenção de todos, seja do setor privado, seja do setor público e também do terceiro setor. Portanto, aqui definição de desígnios objetivos para a resiliência, para a qualidade de vida ao longo dos tempos. Há desafios de como conseguimos trabalhar todos, como avaliamos o nosso trabalho e como vamos melhorando ao longo dos tempos. E, portanto, há realmente um pacote financeiro por um lado e um mega, chamemos-lhe assim, pacote de desafios por outro lado. É bastante provável que entre o pacote financeiro e o mega pacote de desafios que hajam aqui muitos canais que sejam comuns e, portanto, que possamos certamente fazer face a muitos desafios com a capacidade financeira que se prevê. Agora, isso vai exigir realmente um esforço muito grande e vai exigir uma grande maturidade de todos os agentes que intervêm. É talvez uma grande oportunidade também da nossa geração de focar-nos nos aspectos que são essenciais para a situação em que vivemos, digamos que de alguma forma nos alertou que a vida não é só economia e que não é só crescimento, a vida é garantir a vida e, portanto, que esse é um pilar essencial do percurso que todos temos que fazer em conjunto. Eu, por enquanto, Sr. Morador Achasse, até para dar espaço aos meus colegas que ela aqui.
Muito bem, muito obrigado. Passo então a palavra para a intervenção de Eduarda Marques da Costa, da direção da Associação Portuguesa de Geógrafos. Boa tarde a todos. É com muito gosto que estou aqui a partilhar esta mesa para podermos discutir, de facto, um tema da maior relevância para o nosso futuro. Hoje não há dúvida nenhuma que a nossa agenda é uma agenda social, na prioridade número 1 será uma agenda social. Mas a verdade é que, paralelamente ao programa de recuperação da UE, paralelamente ao programa de estabilização económica e social do nosso país, nós já tínhamos uma agenda esboçada para o período 21-27. E, portanto, há aqui um conjunto, uma oportunidade adicional de responder de imediato a este momento de pico de crise, mas é também aqui um pacote que necessariamente tem que ser articulado de maneira a nós podermos ultrapassar algumas, ou procurarmos ultrapassar algumas das debilidades que já têm um caráter estrutural. Correndo o risco de fugir um bocadinho e de falar especificamente sobre temas, eu não podia deixar de expressar aqui alguma preocupação, porque concordo com aquilo que já foi dito até pelos dois intervenientes anteriores, e efetivamente há aqui um problema da própria dimensão da capacidade de resposta da nossa administração, falando dos vários níveis da administração, pelo processo que ela teve de secagem associada a vários fatores, nomeadamente também ao problema da crise, mas que tem condicionado a capacidade ou a efetividade de muito daquilo que é o nosso esforço de formulação de programas e de políticas. E quando eu falo de programas, estou a falar ou de planos, programas e depois de uma maneira mais genérica das políticas. O que é que eu considero que há aqui quatro pontos que para mim seriam muito importantes agora darmos atenção e que têm muito mais a ver com aquilo que é a capacidade de implementar do que propriamente agora discutir se era o tema X, Y, sabendo que é muito importante a questão da proximidade, obviamente a acessibilidade, a resposta social, a agenda do acesso aos serviços, há um conjunto de a circularidade da economia, sem qualquer dúvida sobre isso, mas há quatro pontos que eu acho que era preciso nós focarmos agora para podermos aumentar a capacidade de resposta ou potenciar ou catalisar a capacidade de resposta que cada uma das entidades tem tido, não, primeiro na produção dos instrumentos, mas agora que era necessário catalisá-la para a implementação desses mesmos instrumentos. O primeiro aspecto, para mim, é um problema crónico, é o problema da coerência entre as políticas e, portanto, agora cabe-nos a nós, há aspectos, não só a coerência vertical, como a coerência entre horizontal, em que a agenda social, sendo ela prioritária, o resto não pode ficar para trás. Naturalmente que há uma agenda para a tecnologia, para a inovação, há uma agenda para a transição verde, há uma série de questões que não podem ficar para trás e, portanto, esta coerência assume uma expressão ainda mais relevante do que teve até hoje, que é não perdendo o foco, sermos capazes de interrelacionar determinadas intervenções e operacionalizar de uma forma integrada o conjunto de instrumentos que nós temos, que é um conjunto de instrumentos com qualidade e bastante diversificado nos campos setorial e territorial. O segundo aspecto agora é assumirmos claramente uma hierarquização do que de facto, e discutindo critérios. E isto tem a ver com o primeiro aspecto, a tal coerência que nós temos de definir a vertical e a horizontal, mas simultaneamente definir aquilo que são os aspectos onde nós podemos ir buscar maior nível de impacto. E, portanto, isso também obriga a uma escolha. E é uma escolha que, obviamente, é difícil, mas é uma escolha que deve ser feita concertando vários níveis e várias dimensões da política. O outro aspecto, o terceiro, é um aspecto que hoje sempre se falou em monitorização, sempre se falou em indicadores, sistemas de indicadores, eles vão ficando para trás porque nós sabemos que a própria administração tem imensa dificuldade, quer recursos financeiros, quer recursos humanos, para poder manter estas estruturas, mas se nós pensarmos que os indicadores são a forma mais visível de como nós podemos fazer a coerência entre as políticas, pensarmos que os indicadores nos servem para isso, teríamos de investir um pouco mais nisso e ter a capacidade de distinguir claramente o que são indicadores que vão acompanhando as evoluções do território, a dimensão social, a dimensão económica, obviamente a dimensão ambiental,
mas também indicadores que nos permitissem perceber quais são os domínios de cada uma das políticas que têm maior efetividade. E eu estaria à vontade para falar que era no pacote, que para o geógrafo é a menina dos nossos olhos, pela dimensão que tem em termos de implicação territorial, pela importância que tem, mas também porque o pacote, quando é aprovado como lei, ele próprio diz que é o instrumento que há de estar na base da discussão de uma série de questões da agenda, nomeadamente investimentos 2030. E, portanto, aquilo que eu disse anteriormente da coerência, da priorização, hierarquia de prioridades, a forma como vamos medir aquilo que estamos a implementar e o impacto que isto tem no território, voltamos à questão dos indicadores e dessa mesma importância que os indicadores têm para isso. E os, havendo 50 medidas no pacote, não vamos discutir se são muitas ou são poucas, que é uma discussão que já vem do anterior, a questão agora era se era possível, e acho que é muito importante olharmos para estas 50 medidas e tentarmos, apesar de estar elencado no programa de ação, a forma como ela se liga com os setores e a forma como se liga com outras entidades que também atuam no território, era possível, era necessário talvez agora olharmos com maior detalhe ou com maior foco exatamente para aquilo que eram os impactos esperados e para aquilo que são os indicadores que nos podem ajudar em acompanhar esses impactos. Porquê? Porque o PNPOD também é, por excelência, o instrumento que é o promotor da coesão territorial. E, portanto, os outros instrumentos que nós pudéssemos aqui cruzar nas nossas leituras e contribuiriam também para este processo de coesão territorial. Portanto, eu neste momento penso que o PNPOT, sendo um instrumento fundamental, precisa ainda de algum trabalho sobre o programa de ação para que nós possamos fazer a ligação entre este PNPOT e os nossos instrumentos, os instrumentos que temos e os desafios que se nos vão colocar de revisão de agendas que temos em curso. Portanto, nós temos uma agenda de circularidade que agora não só tem que integrar-se dentro do programa de investimentos 21-27, mas tem que incorporar também esta componente do Covid, ou pós-Covid, ou in-Covid, porque se calhar vamos estar in-Covid durante bastante tempo. O último ponto destes quatro que eu chamaria, para mim, seriam importantes de serem refocados ou serem repensados, é repensarmos quando é que estamos a falar de planos e estamos à espera de que o plano seja implementado e executado e avaliado e quando estamos a falar de programas. Há uma diferença entre plano e programa, porque o programa, de alguma maneira, se considerássemos tudo o que está na parte, no teórico, não é? Naquilo que é o racional teórico que está subjacente a estes elementos, o programa obriga a uma disciplina, não só de meta a atingir, um calendário a cumprir e uma dotação financeira, bem como um conjunto de entidades que nos complementem. Portanto, alguns elementos da nossa agenda, alguns instrumentos que nós têm ainda esta componentezinha incompleta, que elas são planos, mas não são verdadeiramente programas, e portanto acho que uma das formas de nós podermos vir a aumentar de facto a eficácia no conjunto rico e reforço, diversificado, aprofundado e com qualidade de instrumentos que temos, seria agora aproveitá-lo para que eles pudessem ser efetivamente potenciados num quadro financeiro que já existe, com uma lógica de uma agenda europeia que está definida, que assenta muito no SMART, mas que na linha do anterior, do quadro anterior, também tem uma agenda social que é importante, não é? O pilar, uma agenda social que é importante. Portanto, não esquecendo essa dimensão da agenda social do quadro 21-27, pensando que ela é extremamente relevante para o quadro nacional, sabemos quais são as nossas debilidades, são debilidades sociais que decorrem muito do económico, mas são também dos desequilíbrios que o território tem, neste momento o meu desafio é sermos capazes de ligar os instrumentos que temos e conseguir quase que desenhar imaginemos um mapa, não é preciso geógrafo, mas um mapa em que conseguíamos fazer a correspondência direta a toda a estrutura de financiamento. É crónica o desligar que existe entre as estratégias territoriais e a estratégia de coesão. E, portanto, eu acho que é o momento para aumentarmos esta ligação. Eu ficava por aqui, obrigada.
Muito obrigado. Passo a palavra então ao Luís Pedro Cerqueira, da Associação Portuguesa de Urbanistas. Muito obrigado, boa tarde. É também um prazer partilhar este ciclo convosco. Eu pelo menos não combinei com ninguém a minha intervenção, mas enquadra muito bem na continuidade daquilo que foi a intervenção da Eduarda. E até porque eu vou pegar exatamente nas matérias mais próximas do planeamento e do ordenamento do território, enquanto atividade de múltiplos contributos e multidisciplinar e atividade de síntese desses programas e dessas sínteses. Fazendo um pequeno diagnóstico inicial para enquadrar. Nós temos um sistema de planeamento e ordenamento do território em Portugal que tem tido tem sido pouco utilizado. Temos na legislação, mas não tem sido muito, muito utilizado. Pouco mesmo. Temos como figura de destaque o plano diretor municipal, mas o plano diretor municipal tem demonstrado, naquilo que são o território, tem demonstrado ter sido pouco eficaz naquilo que tem sido o ordenamento do próprio território. Também este quadro que temos tem esbarrado com excesso jurídico e administrativo na própria tramitação da elaboração dos planos, o que se constitui como um obstáculo não só para a prática do urbanismo como para a prática do desenvolvimento. Portanto, há aqui umas matérias que são de fundo, são estruturais e que eu penso que têm que ser repensadas. Não precisamos de um novo quadro urbanístico, esse temos, o que precisamos é, temos há alguns anos e serve-nos perfeitamente em termos de hierarquização. Agora, quando se falou há uns anos atrás de planeamento flexível, a flexibilidade não tinha que estar no plano, a flexibilidade tem que estar nos mecanismos que fazem o acompanhamento e a aprovação dos próprios planos. E temo que neste novo ciclo pós-Covid, que venha a haver algumas conflitualidades, algumas complicações, se quisermos ter uma reflexão planeada ao nível da integração dos múltiplos contributos e dos programas, com algumas dificuldades que temos nos tempos de elaboração dos próprios planos. O facto de utilizarmos pouco também as figuras de planeamento que temos tem-se vindo a constatar onde, lamentavelmente, no que temos em Portugal, que são áreas infraestruturadas e não utilizadas, espaços livres em áreas urbanizadas, o número e a dimensão dos fogos que temos tido em Portugal, a multiplicação dos porões e acidentes no litoral, os tempos de custo gastos nas locações, quer sejam diários, ocasionais para o trabalho, portanto, temos aqui assim um déficit de planeamento e temos que aprofundar estas matérias. E sobre este déficit que temos, na nossa opinião da Associação de Urbanistas, há aqui sim um conjunto de aspectos que nós devíamos neste quadro ponderar. Até porque o termos ficado em casa acentuou também a questão das assimetrias sociais em Portugal. Não só pelo próprio Covid, só que elas tornaram-se mais evidentes. Ficámos a conhecer melhor o país que tínhamos. E isto levanta questões que é como é que nós vamos responder às exigências humanas do futuro. O território é o suporte da atividade humana. Enquanto suporte da atividade humana, o que nós vamos fazer no território é o que vai responder às necessidades humanas em determinado momento. Qual é a dimensão destas novas necessidades humanas que nós temos neste futuro próximo? E na própria atualidade. O que é que vai ser a nova normalidade? O que é o território e os hábitos para a nova normalidade? Associado a uma dificuldade que vai ser a questão da recuperação económica. Como dizia o bastonário da Ordem dos Engenheiros, ainda não recuperámos da crise anterior, temos uma outra crise em frente. Depois temos a questão nessa recuperação económica, a questão da desigualdade social, ou pelo menos o que no planeamento pugnamos por pelas questões da própria igualdade social. E outra que é a transmissão da confiança. Como é que vamos trabalhar para novamente trazer ou levarmos a confiança para as pessoas? Bom, eu penso que aqui sim, para darmos o salto deste diagnóstico, que é um diagnóstico que nos preocupa, mas que ao mesmo tempo percebemos que é um desafio fantástico, e estamos perante um desafio fantástico, assim a oportunidade de abraçarmos todos este desafio, e hoje o que estamos a fazer é provavelmente um primeiro passo para isso. Eu penso que não deveríamos esquecer as grandes agendas internacionais.
E dessas estou a falar dos Objetivos de Desenvolvimento Sustentável das Nações Unidas, da nova Agenda Urbana da União Europeia, da nova Agenda Urbana das Nações Unidas, decorrente do Habitat 3, e não podemos esquecer da linha orientadora, essa já foi referida aqui anteriormente, que é o PNUPOT. E o PNUPOT tem uma conceptualização, uma dimensão social extraordinária, assim o país tem a capacidade de pegar no PNUPOT que tem no Programa Social Político de Ordenamento do Território e poder responder a essa dimensão social que ele tem. Bom, a generalidade das especialidades que estão aqui sim à volta desta mesa, arquitetura, urbanismo, paisagismo, geografia, o que fazemos é a integração no território de critérios e opções das agendas urbanas e das políticas nacionais, numa perspectiva de sustentabilidade. E eu aqui sim destacava quatro áreas. Organizei-as como organizei, responsabilizo-me por elas, poderão ter outra organização, mas os temas seriam estes. São temas que eu penso que nós devemos ponderar na agenda e fazendo o cruzamento do PNUPOT com as grandes agendas internacionais e até mesmo começando a olhar o que tínhamos esboçado na agenda para 21-27 naquilo que é o compromisso português com a União Europeia, que era começarmos a trabalhar a resiliência perante as alterações climáticas, catástrofes ou crises e pandemias, a integração da transição energética e digital nas cidades, a integração das novas tecnologias e da mobilidade e uma preocupação perante a igualdade e a igualdade de género nas nossas cidades. Nas questões da igualdade, põem-se questões de cidadania, põem-se questões de afirmação de democracia e quando se fala em igualdade de género, tendo isso não só em relação ao género, sexo, mas em relação a outros géneros, ou até mesmo às questões da idade. Bom, é de interesse público que estas associações, arquitetos, urbanistas, paisagistas, sejam convocados para concretizar as propostas das agendas supranacionais, das agendas nacionais, naquilo que é a adequação das cidades a estes novos desafios. E a realidade tem mostrado que a importância do planeamento urbano, mesmo numa visão de longo prazo, assente em ações proativas, orientadas para a sustentabilidade e para a resiliência, tem tido bons resultados em Portugal. Deixem-me que eu, e por estar em Lisboa, dê dois exemplos de Lisboa. A Expo 98, um território planeado e que hoje é um sucesso na própria cidade, tem 20 anos, ou com 250, a reconstrução de Lisboa pós-terremoto de 1755. São grandes ações de planeamento, são grandes ações que tornaram territórios, 250 anos, que têm tido a capacidade, pela capacidade que tiver inicial de planeamento, de hoje poder responderem a novas necessidades, as novas solicitações. Bom, neste quadro de transformação e de valorização das nossas cidades, da afirmação das nossas cidades por via do planeamento, há aqui sim uma preocupação pela relação que existe entre o planeamento urbanístico e o setor financeiro. Nós no urbanismo temos a consciência que o urbanismo serve ao interesse público, na contribuição garante para a qualidade de vida das pessoas, na criação e manutenção do ambiente humano e ecologicamente equilibrado. Mas também o urbanismo é uma esperança mais saudável para o setor imobiliário, compreenderá através da modernização e da qualificação das cidades, ajudando-as a serem mais competitivas no contexto da globalização, aumentando o próprio valor das cidades. Portanto, o termos uma visão integrada das políticas, uma visão integrada dos contributos setoriais, parece-nos ser bastante, bastante, bastante interessante neste processo. Até que sem o planeamento nós perdíamos provavelmente muito da lógica e da razão das políticas, dos programas, das ações, dos projetos que poderíamos vir a integrar. E até de uma utilização racional dos fundos que foram referidos. Bom, para concluir. Nós hoje em Portugal temos tido pouca utilização dos instrumentos de gestão territorial que temos tido, mas temos essa experiência e temos outras experiências de utilizar instrumentos de planeamento que não são IGTs.
para vos dar uma ilustração daquilo que vou querer dizer, refiro-vos os PADUS, PAMUS, PARUS, PAICDs, PEDUS, portanto, todos esses instrumentos. E o que neste momento estamos, com o tempo que temos e o desafio que temos, e o acrescente desafio, o que neste momento temos que ponderar é como é que vamos integrar o que temos planeado, como é que vamos integrar o compromisso que temos, como é que vamos integrar os projetos que existem, tanto nas entidades públicas, como sejam elas municípios, nas empresas públicas, nas empresas privadas, e como é que vamos fazer a articulação destes projetos, destes planos, para aquilo que são a disponibilidade financeira que iremos ter na sociedade em termos de acesso a fundo. Até por estar na Ordem dos Engenheiros, finalizava com citando um engenheiro urbanista, o professor Costa Lobo, que dizia que vamos sonhar o nosso futuro, senhor ministro, temos neste momento condições de começarmos a trabalhar e a perspectivar o que é este nosso novo futuro. Se é como diria o professor Costa Lobo, sonhar ou não, mas é uma questão de trabalho, e conclui ele a dizer que é planear que nós nos entendemos. Portanto, é título de um livro do professor Costa Lobo e um engenheiro muito conhecido nesta casa também, e por isso termino aqui com esta citação. Obrigado, Sr. Ministro, já foi diretamente interpelado, mas e já terá a oportunidade de responder também a esta interpelação. Antes disso, vamos ouvir agora a intervenção do José Manuel Pereirinho, Presidente da Ordem dos Arquitetos. Boa tarde a todos. Antes de mais, agradecer o desafio que foi esta iniciativa em que, enfim, todos nós estivemos envolvidos, mas em que é importante realçar a concretização desta conferência. Eu penso que um dos aspectos que nos trouxe a todas estas conversas e que nos reuniu aqui hoje, um deles tem a ver com o interesse também de todos nós pensarmos ou refletirmos sobre o que é que pode ser a nossa contribuição para aqui, o que é que pode ser a nossa contribuição para além de algumas queixas, para além de algumas, de algum modo, lamentações, de coisas, de condições que não temos, de condições que o Estado também às vezes não tem, mas também pensarmos sobretudo o que é que nós podemos fazer, de que modo é que nós podemos contribuir. Eu julgo que é isso que nos une e que nos traz esta conferência. Falar num dos últimos lugares tem uma grande vantagem, como nós já conversámos várias vezes sobre isto, está quase tudo dito e, portanto, de um modo geral, as coisas, os vários aspectos, os vários pontos que foram abordados, concordo com eles e, portanto, de uma maneira ou de outra tocam-nos em assuntos que, com várias visões, mas em assuntos sobre os quais todos nós estamos razoavelmente de acordo. De qualquer forma, penso que há aqui enfim, dois ou três aspectos que eu gostaria de acentuar e que têm mais a ver com aspectos mais relacionados com a arquitetura. Por um lado, nós estamos, e eu julgo que esse é um dos desafios grandes que temos para frente, estamos confrontados com a possibilidade, de facto, de talvez desde há muito tempo, de podermos não ter que nos queixar de falta de meios para atuar, temos que ser capazes de os utilizar e sobretudo de os utilizar bem, e esse é o grande desafio que aqui se põe. E para nós, para todos nós que trabalhamos nestas áreas, sabemos quão difícil é muitas vezes o projetar, o pensar, o conceber em condições, em tempos que às vezes não são aqueles que nós gostaríamos de ter, também a necessidade de termos, e lá vou eu outra vez para um pouco para queixar-me daquilo que são às vezes os meios que temos do outro lado, muitas vezes a dificuldade que temos de dialogar ou de conseguir criar
relações de complementariedade na área, nas áreas dos projetos com alguns municípios, com alguns ministérios, com alguns serviços, sem de depois muitas vezes as coisas administrativamente e são menos rápidas do que aquela que nós gostaríamos. Eu acho que nenhum de nós tem ideias muito claras sobre o que é que vai ser o território, sobre o que é que vão ser as cidades, sobre o que é que vai ser a arquitetura. O que nós sabemos é que elas vão ser diferentes, seguramente. Agora, como é que vão ser, é um desafio para todos nós e, portanto, haverá novas respostas que, sobre as quais teremos que refletir e haverá muito, muita reflexão a produzir. Eu julgo que nesse aspecto, e é um assunto que já foi aqui abordado também pelo Sr. Bastonário, o problema dos concursos, sejam eles no sentido que abordou, eu referiria sobretudo a necessidade dos concursos serem menos por pré-qualificação, todos os aspectos por pré-qualificações limitadas que no fundo limitam muito a entrada de jovens, a entrada de equipas mais pequenas, a entrada de equipas mais diversas do que aquelas que estão no mercado, e isso às vezes cria núcleos fechados que são pouco interessantes. Evidentemente, a necessidade dos concursos não serem resolvidos exclusivamente por preço mais baixo, percebemos a necessidade de haver um controle de custos, não percebemos a necessidade ou qualquer vantagem, ou não encontramos qualquer vantagem, julgo que não somos só nós, julgo que a própria administração pública tem consciência disso, mas a verdade é que há mecanismos neste momento particularmente difíceis a que se possa, as boas ideias, os bons projetos serem valorizados, e normalmente o aspecto custo é dramaticamente o mais fácil também, porque é quantitativo e, portanto, é mais fácil quantificar do que qualificar, e, portanto, mas nós precisamos muito de qualificar, de qualidade e de qualificar aquilo que estamos a apreciar. E, portanto, são seguramente os aspectos que eu gostaria mais de referir neste momento. Gostava também de citar, para terminar, de citar um cartaz, um elemento que surgiu aí quando logo no início desta pandemia, que dizia qualquer coisa, não me lembro já exatamente das palavras, mas dizia qualquer coisa como a cura para isto já foi encontrada e quem encontrou foi os arquitetos, mantenha-se em casa, porque no fundo a casa é a solução deste problema. E portanto, termino por aqui. Obrigado. José Matos Bastonário, da Ordem dos Biólogos, passa-lhe a palavra. Ora, muito boa tarde a todos, muito obrigado pelo convite. Bom, nós estamos a falar sobre recuperação económica e, portanto, isto leva-me logo para um tema que é, obviamente, muito querido para os biólogos, que é a sustentabilidade. E fala-se muito em sustentabilidade, mas eu penso que, apesar de tudo, há muitas pessoas que olham só para um dos aspectos da sustentabilidade. Eu quero que aquilo seja economicamente sustentável, ou quero que seja ambientalmente sustentável. E para os biólogos é muito claro que tem que ter quatro pernas esta cadeira da sustentabilidade. Obviamente que tem que ser economicamente sustentável e ambientalmente sustentável, mas também tem que ser socialmente sustentável. As populações têm que estar inseridas nos projetos e, por outro lado, a quarta perna é também a parte legislativa, política, se quisermos, que tem que acompanhar tudo isto. E quando se fala na recuperação económica, há sempre uma frase que me preocupa bastante, é a quantidade de pessoas que diz que temos que voltar, temos que regressar ao normal. E os biólogos têm uma definição normal diferente. Nós nem utilizamos muito a palavra normal, usamos as coisas mais comuns e mais raras, mas porque o normal significa logo à partida que consideramos que é o desejável. E há muitas coisas daquilo que se fazia, não necessariamente em Portugal, mas em todo o mundo, e como esta pandemia já nos mostrou, aquilo que acontece num lado tem repercussões, pode ter repercussões a nível mundial, e muito daquilo que se fazia não é desejável e é comum, mas não é o normal. Se eu tiver uma plantação enorme, só vir acácias, plantas invasoras em todo o território, é o normal ter aquilo, mas não é desejável. Portanto, é aquilo que é mais frequente.
E, portanto, nós gostaríamos de distinguir entre aquilo que era a situação que nós vivíamos, mas que temos agora a possibilidade de a alterar para metodologias, para projetos, para planeamentos, para planos mais sustentáveis e, para todos os efeitos, que em todos nós possamos ganhar mais. E a outra coisa que me preocupa também muito é quando se fala sistematicamente em crescimento, como se fosse dramático algo não crescer, e os biólogos aprendem no seu primeiro ano que o crescimento não é infinito. As bactérias não crescem infinitamente dentro de um frasco, e nós também não crescemos infinitamente dentro deste frasco que nós temos, que é o nosso planeta. Porque há uma confusão muito grande entre o que é o crescimento e o que é o desenvolvimento. E nós defendemos que desenvolvimento sustentável é desejável, mas não há uma obrigatoriedade de, em todos os anos, em todos os passos, haver um crescimento. Eu uso muito o exemplo de que na nossa vida nós não crescemos toda a vida, por um lado até perdemos, até nos tornamos mais pequenos para o final da vida, mas desenvolvemos toda a vida. E, portanto, é em termos de desenvolvimento que nós nos devemos concentrar e o crescimento ser uma consequência disso, mas que não é dramático se não houver esse crescimento e não deve ser aquilo que nos, a única coisa que nos motiva. E, portanto, nestas diferenças entre crescimento, desenvolvimento e evolução, que nós pensamos que devemos olhar para aquilo que neste momento são três, se quisermos, documentos que nos notem bastante. Um que já foi aqui falado, que são os Objetivos para o Desenvolvimento Sustentável, os ODS, mas nós estamos na União Europeia e a União Europeia tem uma estratégia para a bioeconomia. O Sr. Ministro, muito bem, tem sido incansável em batalhar no, na economia circular. A economia circular é uma parte da bioeconomia e eu penso que falta esse salto. Explicar, motivar as pequenas e médias empresas de que a bioeconomia também são elas, não é só uma coisa das grandes empresas e, portanto, o que é que podem ganhar e o que é que podem fazer dentro desta estratégia europeia da bioeconomia. E depois, mais recentemente, a estratégia para a proteção da biodiversidade, que faz, por exemplo, que até 2030 os países tenham 30% da sua área protegida. E, portanto, no caso de Portugal, na parte terrestre, já estamos lá muito, muito próximo. Mas depois falta dar o outro passo, que é exatamente da gestão. Eu acho que aí há bastante trabalho que nós podemos fazer. E eu penso que nós devemos olhar para as nossas 25 áreas protegidas como olhamos para um monumento nacional. Os monumentos nacionais têm uma gestão e são motivo de orgulho e de demonstração para os turistas e para quem nos vem visitar para poder usufruir desse património, e o património natural também pode ser visto dessa maneira como uma fonte de riqueza, de rendimento e de algo que nós estamos muito, muito disponíveis para debater sobre sistemas de gestão. Esta crise sanitária veio mascarar um pouco ou desviar as atenções para três crises que nós estamos a viver e que muitas delas são consequência direta da economia. Nós poderíamos discutir isso. Por um lado, a crise climática, a crise da biodiversidade e a crise da poluição. E, portanto, eu acho que tudo o que seja de recuperação económica e desenvolvimento económico tem que ser visto à luz de aquilo que é o caminho para onde se está a seguir. A estratégia para a proteção da biodiversidade da Comissão Europeia tem um slogan que é: a resposta está na natureza. E nós temos muito receio que haja muita gente a pensar que o significado da resposta está na natureza é que nós podemos ir à natureza buscar aquilo que quisermos, da maneira que quisermos. E isso dá maus resultados, vai dar maus resultados, mesmo em termos de sanidade. Nós temos de ter muito cuidado. A crise climática não é só as alterações que provoca na agricultura, vai ser também as alterações de saúde. Se nós perguntarmos a todas as pessoas que trabalham em medicina tropical, eles vão nos dizer que a chegada de doenças tropicais a Portugal, como a malária, etc., não é se, é quando. Com este caminho, os vetores vão subir do norte da África para o sul da Europa e nós vamos ter isso, e, portanto, é preciso ter também atenção até esse nível. Nesta estratégia, eu acho que temos aqui uma oportunidade muito interessante para pensar,
todas as pessoas durante estes meses saíram à rua e ficaram espantadas e felizes com a explosão da natureza, nunca viram tantos gaios e tantas aves nos parques, nunca sentiram o ar tão puro como em certos locais que normalmente estavam tão poluídos. E, por exemplo, em termos de transportes, as pessoas já começam a pensar, de facto, se nós podemos reduzir ou não. E eu acho que nós pensamos nos transportes só do ponto de vista, ou maioritariamente do ponto de vista da energia, e eu gostaria, nós gostaríamos que se pensasse cada vez mais em termos de mobilidade. Eu costumo dizer que se todas as pessoas que se encontram numa fila para a praia, para a Costa Caparica, em cima da ponte, em carros a diesel, se substituírem isso por carros elétricos, continuam uma hora parada na ponte. Portanto, independentemente da forma energética, a mobilidade, como é que se transporta as pessoas de um lado para o outro, essa é a grande forma que nós devemos pensar, e obviamente que aqui há muitas assimetrias. E, portanto, todos os problemas do acesso à água para a agricultura, há anos em que as coisas correm um pouco melhor, mas tendencialmente estamos a ter mais dificuldades e, portanto, pensar o que podemos fazer em relação a isso, porque tudo isto está na base daquilo que é a nossa estratégia económica, se quiserem de crescimento, se não quiserem de desenvolvimento, mas temos agora uma oportunidade muito, muito interessante para repensar tudo isto, e da parte dos biólogos estamos há muito tempo a pensar no assunto e estamos totalmente disponíveis para continuar com todos os outros parceiros a fazer esse exercício. Obrigado. Muito obrigado. Passo agora a palavra para a intervenção final desta primeira ronda, depois faremos o debate, ao Sr. Ministro do Ambiente e da Ação Climática, João Pedro Matos Fernandes. Muito obrigado pelo convite, com um pedido expresso para me mandarem calar quando estiver já assim a ultrapassar o meu tempo, porque aquilo que foi dito é muito fértil. Eu tinha uma intervenção na cabeça, mas confesso que lhe vou dar uma volta, porque não vou pôr propriamente a responder aos desafios que me lançaram, embora se fosse também um desafio muito interessante, mas não quero deixar de, na minha intervenção, fazê-la também a partir de um conjunto de coisas que aqui foram ditas. Ainda sem falar nas coisas que aqui foram ditas. Existe um programa do governo esse que tem, recordo, três eixos fundamentais para a sua política. Descarbonizar, digitalizar, diminuir desigualdades. Estas são as três palavras, enfim, não são três palavras, são quatro em bom rigor, mas são as três ideias nucleares do programa do governo que o eram antes do Covid. E se nós pensarmos o que é que o Covid trouxe e vai trazer a cada uma destas três coisas, eu diria assim: no digitalizar acelerou tudo. Se o governo tivesse dito que em quatro anos ia colocar em teletrabalho 30% dos seus trabalhadores, eu tinha esse desejo, tinha que educar a minha Trindade, e o que é facto é que aconteceu muito mais do que isso. Não estou a dizer que a estratégia para a digitalização está completa, longíssimo disso, mas é mesmo possível fazê-lo. No que diz respeito ao descarbonizar, temos metas claras, das metas mais ambiciosas do mundo, aliás, lideramos isso mesmo, queremos reduzir em 55% as nossas emissões até 2030, elas reduziram-se, mas foi circunstancial, mas dou só dois números para não estar a amassar. No ano de 2019, quando a Europa reduziu as suas emissões em 4,3%, Portugal reduziu-as em 8,5% e a economia portuguesa cresceu mais que a economia europeia, ou seja, tendencialmente o divórcio feliz entre crescimento e emissões vai acontecendo em Portugal. Podemos crescer sem provocar mais emissões. No que respeita à diminuição das desigualdades, é aí que me parece claro que o desafio societário e, consequentemente, do governo é mais agudo naquilo que será a fase pós-Covid. Sim. Houve durante um conjunto de anos uma recuperação de rendimentos e um melhor bem-estar esse que eu sou franco. Eu não sei avaliar qual é a quebra que resulta do Covid e penso que ainda nenhum de nós o sabe avaliar de facto. É inevitável, vamos ter mais pobreza ao longo deste ano do que aquilo que todos contávamos, incluindo os decisores políticos, que iríamos ter. E, portanto, essa é, sem dúvida, uma preocupação muito, muito grande, até porque é uma preocupação que é seminal em tudo. Eu só vou, essencialmente, falar-vos de ambiente e de sustentabilidade. Sei bem como pode ser vão falar de ambiente e de sustentabilidade numa sociedade em que a pobreza se tão reduz. E, portanto, essa é uma questão absolutamente fundamental.
O PNI prova, de que falava o Sr. Bolsonaro de Ordens e Engenheiros, que nós estávamos razoavelmente preparados. Eu até direi preparados, o advérbio de modo foi só para não parecer muito mal. Porque, como dizia bem o Sr. Engenheiro Mineiro Aires, ao lerem aquilo que é o parecer do Conselho das Obras Públicas sobre o Plano Nacional de Investimentos, na sua avaliação externa estão os múltiplos planos que o Ministério do Ambiente fez. O primeiro, mais que todos, o PNPOT. Certinho. O segundo, o roteiro para a neutralidade carbónica em 2050, e não há muitos mundo fora, mas o Plano Nacional de Energia e Clima, a Estratégia Nacional de Conservação da Natureza e Biodiversidade, o Plano de Ação para a Economia Circular, a Política de Paisagem de Floresta, que para mim não são sinónimos, mas direi sempre estas duas palavras, uma a seguir à outra, o hidrogênio e a bioeconomia, que está de facto a nascer enquanto estratégia centrada e que é absolutamente fundamental num conjunto de projetos a que eu chamo transformacionais e que resultam da estratégia que nós temos para o pós-Covid. No que diz respeito à normalidade, no que diz respeito ao que é que vamos fazer, é para mim muito claro uma coisa: nós não construímos o futuro com os instrumentos do passado. Quem pensa assim, pensa erradamente. E por isso, não vale a pena fazer a exegese da tensão aristotélica entre aqueles que querem depressa esquecer e repetir o que vinha de trás, ou aqueles que acreditam que agora é, como diz o poeta Raul de Carvalho, o momento em que finalmente vão abrir as portas e derramar os frutos e a justiça e vamos então criar uma sociedade justa, porque acho que não vale a pena tentar perceber quem vai ganhar este braço de ferro. Aquilo que eu sinceramente acho que é fundamental e vale a pena é que o ambiente e a sustentabilidade se afirmem, como eu acredito mesmo e sempre acreditei que se podiam afirmar, e há aqui uma oportunidade boa para eu provar que estou certo ou que estou errado, com toda a humildade, é que a maior parte dos investimentos têm e devem ser investimentos que criam riqueza, que criam emprego, que criam bem-estar, mas que são investimentos na sustentabilidade, porque só esses garantem uma sociedade e um planeta neutro em carbono, só esses garantem que de facto conseguimos regenerar recursos, só esses garantem que conseguimos caber dentro dos limites do sistema terrestre. Meu professor de Análise 1 e de Análise 2, na altura manuais, o Nelson Amoeda, um engenheiro civil, alguns dos que estamos sentados a esta mesa, explicava de forma maravilhosa a maximização e a minimização das funções, né, quando dava a Análise 1 e a Análise 2. E explicava exatamente a partir da forma como as folhas se dispõem num pé de uma flor. Porque se dispõem sempre de forma a minimizar a sombra que fazem umas sobre as outras ou a maximizar o sol que todas elas recebem. Quer isto dizer que a natureza é perfeita? Bom, quer isto dizer que a natureza nunca se engana e o conceito do just fit, da dimensão certa, é mesmo o conceito que está na natureza. Se me permite uma ironia, eu acho que a natureza para ser perfeita já tinha que ver com casas para nós morarmos lá dentro. Ou seja, há de facto um conjunto de coisas que temos que ser a espécie humana a fazer para adequar aquilo que é a generosidade da natureza às nossas próprias necessidades. E é por isso que eu não sonho com um mundo de despojado e de um Woodstock permanente. Ainda que o Woodstock tivesse subido muito, que é bom, não é? Mas descontada a parte dessa parte, eu sonho de facto com um mundo em que eu não vou viver numa gruta como no presépio, mas numa casa em que eu investi o que é necessário investir para ser neutra do ponto de vista carbónico e do ponto de vista energético. E isto chama-se criar riqueza. De facto, a casa já foi construída, mantenha-se em casa, mas falta qualquer coisa à casa, que é exatamente isto. Eu ter a certeza que ela é construída podendo ser desconstruída, eu ter a certeza que os materiais que lá coloco não sei o que lhes vou fazer no fim. O capoto é uma invenção extraordinária, uma maneira mesmo simples de tornar, do ponto de vista da eficiência energética, uma casa com uma obra que não aborrece quem lá está, que é feita do lado de fora. O que é o capoto? É petróleo, não é? E já agora o que é que eu lhe faço no fim? Nada, mando para o aterro. E, portanto, esta questão tem mesmo que ser muito pensada quando se pensa na construção e na dimensão da construção. Portugal, e estes números não são finais, mas também ninguém tem os números finais, porque partindo da base que é a base proposta pela Comissão ao Conselho, e sem ter aqui os empréstimos, Portugal receberá nos próximos 8 anos 54
billion de euros, 54 mil milhões de euros. Nunca Portugal investiu este valor em 9 anos. Nunca, nunca aconteceu. Nunca tivemos capacidade para isso. E por isso, sim, tem muita razão o Sr. Bastonário da Ordem dos Engenheiros, tem muita razão o senhor, acho que é presidente da Ordem, que não é Ordem, perdão, da Associação dos Arquitetos, quando diz que há condições, dos arquitetos paisagistas, perdão, quando diz que há condições de base que falham aqui. E boa parte dessas condições de base estão na capacidade que logo em primeiro lugar a administração tem, e depois o Sr. Bastonário dos Engenheiros falou nas empresas de construção, mas certamente lhe dá muitos outros exemplos, para que isto se faça e que isto se consiga executar. Tem toda a razão. Tem toda a razão. Sim, há condições de base que é preciso melhorar mesmo. Usa-se muito jornalistas de economia, como o Pedro Santos Guerreiro, falam, escrevem muitas vezes sobre os custos de contexto para o investimento. Não tenho a mais pequena dúvida. Os maiores custos de contexto para o investimento são no investimento público, não são no investimento privado. É aqui que temos um código da contratação pública que vem de uma diretiva que de facto nos limita bastante. E é aqui que temos uma administração, de facto, muito frágil naquilo que é a capacidade que tem de produzir projeto. Pois, não estou a falar de nada pelo qual eu não seja também culpado, mas de facto a administração do meu Ministério está muito mais orientada ao parecer do que ao projeto. É um facto. E isso fragiliza a nossa capacidade de agir. Agora, eu quero acreditar mesmo que o país sabe o que quer, vai conseguir refletir agora a partir de um exercício feito do António Costa e Silva e vai ser mesmo capaz de refletir sobre aquilo que tem que fazer e que vai fazer. O Luís Pedro Cerqueira falava da importância do planeamento. Eu estava-me a lembrar de um urbanista que adoro, chamado Peter Hall, e que diz que distingue muito bem três realidades, não é? A primeira é que pode haver planeamento sem haver plano, e a segunda é que pode haver planeadores sem haver planeamento e sem haver plano. Não é? E por isso nós nunca nos devemos mesmo demitir deste exercício de pensar e de planear, independentemente da formalidade que pode estar associada a estes mesmos exercícios de planeamento. Para mim, esta conversa, para quem tem a responsabilidade que eu tenho de ajudar um plano para a reconstrução, que não é um plano do governo, é menos do que isso, mas é mais que um plano do governo no sentido em que tem muito mais dinheiro do que isso, onde não tenha mais pequena dúvida que as condições de base de que falo passam muito pelo combate à pobreza e às desigualdades, passam muito pelo robustecimento e o reforço da administração pública e da capacidade de projeto e de obra, mas passam muito por termos uma paisagem diferente daquela que temos, passam muito por termos um território polinucleado e com as infraestruturas certas, passam muito por perceber que há uma relação intrínseca entre saúde humana e saúde animal, e aqui o papel da biodiversidade é nuclear na garantia, tanto quanto é possível darmos essa garantia a nós próprios, de que pandemias como esta não se vão repetir. O que é o normal? Eu acho que o Stuart Mill foi quem esteve mais perto, não é? E o normal é, de facto, aquela perspectiva, o utilitarismo, isto é a consciência de que o normal é aquilo que faz feliz um maior número de pessoas. Será que isto é bom? Não sei. Tenho, de facto, as minhas maiores dúvidas. Preferia que a ação pública fosse mais kantiana do que Stuart Milliana, isto é, que cada um de nós tivesse sempre um imperativo categórico, isto é, a perspectiva de que cada uma das nossas ações pudesse transformar numa lei. Mas também estou longe, muito longe de achar que em democracia isso nos pode, esta perspectiva tão elevada, afinal nos pode retirar a necessidade de apoio popular para fazer as transformações. E a democracia, as coisas fazem com esse mesmo apoio popular. Para concluir, e sendo, se quiserem, mais objetivo, estamos a falar de 54 bi, como agora se diz, de investimento, sem os empréstimos a ser potenciado durante 10 anos. Com uma concentração grande nos primeiros 4 anos, porque o plano de recuperação obrigará a que as contratações sejam feitas numa percentagem significativa, talvez 60% nos 2 primeiros anos e 100% nos 4 anos, tendo mais 3 anos para executar. Este é o tempo de, como diria um contrário meu chamado Pedro Brunhosa, embora a propósito de outras coisas, tempo de fazer o que ainda não foi feito.
Eu estou muito disponível, Sr. Bastonário, para achar que uma ligação ferroviária de alta velocidade entre Lisboa e Porto é fundamental para que se cumpra o PNPOT. Não naquela perspectiva um bocadinho mirífica da grande região da Europa com o Porto e Lisboa, nada disso, mas como dizia bem o PNPOT, de poder garantir que temos dois polos fundamentais para a estruturação do país, associadas a um território histórico que lhes deu origem e que funcionarão muito melhor se funcionarem em conjunto. Eu não tenho aquela noção que colegas nossos, mais ilustrados que eu, falaram da posição extraordinária de Portugal no mundo. Quando fui à Austrália percebi que a Austrália é que estava no centro do mundo, o planisférico mostraram. Isto o mundo ser redondo é uma chatice. E, portanto, como não há esquinas, temos todos uma posição estratégica no mundo, não é? Agora, temos uma posição muito relevante em face ao Atlântico, isso não tenho a mais pequena dúvida. Acho mesmo que o tempo em que Portugal, ao longo da sua história, conhecendo também o seu território de suporte que a Europa, se virou para fora dele, foi quando foi mais feliz, independentemente de algumas histórias tristes que há sempre para contar nestes processos, foi quando foi mais feliz e se promoveu mais e conseguiu criar mais bem-estar para todos. Hoje há condições que não havia noutros períodos da história para que esse mesmo bem-estar possa chegar a muito mais gente do que chegou, porque obviamente chegou sobretudo a um conjunto de privilegiados, e por isso eu acho que é esta perspectiva que nós devemos ter. De construir as infraestruturas físicas, de construir as infraestruturas tecnológicas, de respeitar o território e a sua polinuclearidade, de respeitar, de reforçar muitas das condições de base que temos, que passam também pelo território, pela conservação da natureza, pela capacidade de construir de maneira mais circular e de reforçar a administração pública, que temos que ser capazes de aplicar definitivamente uma coisa qualquer engenheiro aprende do primeiro ano da faculdade, que é o teorema de Vaillant, isto é, de não andarmos aqui a criar somatórios de vetores, mas de construirmos uma resultante de vetores que, em meu entender, de forma simplificada, são estes. Muito obrigado. Muito obrigado. Nós vamos agora entrar na fase das perguntas e respostas e, como o Sr. Ministro não vai poder estar até ao fim, eu vou-lhe colocar já as primeiras, dando, aliás, a prerrogativa a todos os demais que aproveitem estes, talvez, 10 minutos em que o Sr. Ministro ainda estará connosco para questioná-lo. Começo por lhe fazer uma pergunta específica que aqui foi colocada, que tem a ver com o Código da Contratação Pública e que lhe perguntava se nos pode dar, enfim, algum alinhamento, orientação que já esteja pensado no que diz respeito à pré-qualificação, portanto, para não afastar nomeadamente a capacidade mais jovem, o talento mais jovem, e em relação ao segundo aspecto que tem a ver não usar ou não olhar para o custo mais baixo como critério único. Isto significa transformações legais no Código de Contratação Pública. Isto está previsto ou há alguma coisa que já nos possa adiantar? Essas aprovações já estão feitas e só aguardam publicação, é uma proposta de lei que irá para a Assembleia da República, da Máfia. Sobre o preço, eu não tenho uma visão tão fechada como aquela que foi descrita. Eu, que já adjudiquei obras, já adjudiquei planta, uma vez adjudiquei um aos cancelas, vamos lembrar agora, há uns anos, sei o quanto o preço é um fator objetivo e o quanto os outros são, pelo menos, menos objetivos. E, num código que foi montado a partir de uma diretiva comunitária que potencia a litigância, de facto, adjudicar ao mais barato é também uma garantia boa de que a coisa se vai fazer, desde que o mais barato, obviamente, tenha condições para poder fazer. Isto também é objetivo. Agora, as alterações serão públicas muito em breve e passam por incluir um conjunto de outros fatores, dos quais a pegada ecológica conta, comprar mais perto, dos quais a capacidade de manter ao longo do tempo e dar uma garantia de continuidade na prestação do fornecimento ou do serviço também conta, dos quais vai ser incluída a figura de consulta limitada a um conjunto de entidades, para valores que têm alguma expressão. Ao mesmo tempo que isto está previsto, está prevista também, aliás, não está previsto, está aprovado em Conselho de Ministros e será uma proposta de lei, os seus deputados dirão o que entenderem por bem. Está prevista também uma alteração fundamental no Código de Seguridades Administrativas e que é esta. É que, a partir do momento em que A concorre, A e B concorrem, A ganha e B perde,
B pode interpor imediatamente uma providência cautelar e para a novela toda. Ora, aquilo que nós estamos a fazer é uma inversão. É B tem todo o direito de protestar, mas quem manda parar a novela, quem decreta o efeito suspensivo, é o senhor juiz depois de apreciar aquilo que foi o protesto. Houve propostas diferentes destas, nomeadamente tornar cara à litigância. Não concordo. Acho que os pobres têm tanto direito a litigar como aqueles que têm mais dinheiro. Mas isso vai, sem dúvida, fazer agilizar muitos dos processos que hoje se perdem em providências cautelares que demoram meses e meses e meses a ser discutidas e decididas. Outra pergunta que lhe faço tem a ver com aquilo que anunciámos no princípio. Portugal vai ter, como enumerou, vai receber de fundos comunitários um valor sem precedentes. Isso implica uma grande oportunidade, mas também implica uma capacidade crítica, aquilo que chamamos massa crítica das empresas, uma capacidade financeira, até porque muitos desses projetos também são co-participados. Estamos nós a entrar numa fase ainda de antevisão, de preparação para esses fundos, o que é que nos pode dizer e pode dizer às empresas e àqueles que nos estão a acompanhar, do ponto de vista de como é que nós nos preparamos para isso, para naquela altura, ou a partir dessa altura, o que é que podemos fazer para como aqui foi dito, para que as obras no fundo e deixem de ser prosaico, para que não vá tudo para estrangeiros? Maravilha. Eu conheço algumas das... Eu sei colorir com exemplos algumas das histórias que o Sr. Bastonário da Ordem dos Engenheiros referiu. Dou-vos uma associada a um momento dramático e foi pedida a minha ajuda, não como ministro, mas por ser engenheiro civil e ter muitos amigos da construção civil. Quando houve a derrocada em Borba, vimos-nos aflitos para encontrar bombas para bombar água lá abaixo. Falar a vários empresários, alguns grandes empresários com a sua civil em Portugal, que obviamente me atenderam o telefone fora de horas e que disseram ao Sr. Ministro: estas bombas estão todas em Gol. É um facto. É um facto. Aliás, uma das bombas fomos buscar lá à Espanha, uma de uma empresa de Setúbal, uma das bombas fomos buscar lá à Espanha para termos essa capacidade, porque estávamos descalços. Estávamos descalços. Vamos lá, filho. Eu acho que começam a ser mais ou menos evidentes quais são as áreas dos grandes investimentos. E as áreas dos grandes investimentos, nomeadamente que têm obra pública, são áreas em que a sustentabilidade é fundamental. Estamos a falar de transporte elétrico, seja ferrovia, seja metropolitano. Estamos a falar, provavelmente, isto a propósito do PNI, de ter um novo olhar sobre o PNI nas cidades. Porque sim, transporte coletivo e transporte coletivo elétrico, se é mesmo metropolitano, olha, com os dados de procura que eu tenho hoje, não faria. Não faria. E, portanto, se calhar vai haver mais metrobus, que é também elétrico, do que propriamente metro, a não ser que, de facto, a procura com o início do ano letivo volte àquilo que nós esperávamos. É mesmo uma questão que eu tenho que voltar a fazer olhar. E, portanto, tudo o que sejam investimentos no domínio das infraestruturas que promovam a sustentabilidade, eles vão comer, certamente, uma fatia muito significativa dos investimentos que aí vai. No domínio tecnológico, para preparar a administração, seja ao nível do hardware, seja ao nível do software, certamente também. No domínio da intervenção da paisagem, da transformação da paisagem, também não tenho grandes dúvidas de que assim será e assim terá que ser. E a expectativa da rápida aprovação por parte de Bruxelas e do Banco de Portugal daquilo que virá a ser o novo banco de investimentos. Ainda ninguém lhe chamou um banco verde, mas também é. Mas também é. Porque se virem de facto aquilo que são os investimentos para os quais o banco de investimentos tem hoje uma robustez completamente diferente e um conjunto uma capacidade financeira maior, não tenho a mais pequena dúvida que há aqui uma capacidade grande de apoiar as empresas e de apoiar as empresas, sobretudo para este tipo de investimentos. Porque mesmo na empresa industrial, na cerâmica, na metalomecânica, os apoios financeiros vão ser sobretudo para, olha, incorporar algo da bioeconomia, apostar claramente na economia circular e apostar na descarbonização. Para aí irá uma fatia muito significativa dos nossos investimentos. Eu não sei se ainda tem tempo, para continuar connosco. Eu recebi várias perguntas colocadas por quem está a ver e pegando na sua, nesta resposta, uma das perguntas tem precisamente a ver com a reindustrialização do país. Qual é o tipo de reindustrialização que é preconizada? Creio que no fundo já orientou a resposta, mas acrescento-lhe a seguinte pergunta: qual é o papel que é reservado à Engenharia Nacional e aos engenheiros nesse projeto de reindustrialização? Tem-me a ver.
O papel que é reservado à energia nacional é de facto muito grande, e muito grande na criação de centros de saber ao nível dos materiais, dos processos, e desta capacidade espantosa que os engenheiros têm de perceber o que é a racionalidade da suficiência, coisa que um economista não vai lá. Isto é, para o economista, a coisa acaba na folha de cálculo, na última da célula mais abaixo e mais à direita da tabela, e o que não cabe lá chama-se externalidades. Não é? Como se as externalidades pudessem ter uma dimensão física que não têm. Não é? A economia tem aquele gosto de achar que, se comparar com a física, como se a lei da oferta e da procura fosse qualquer coisa para a lei da segunda lei de Newton, qualquer calor de engenharia aprende, não é? E a economia não tem a ver com a física, a economia é toda ela termodinâmica, é de facto, num ambiente fechado, incluir materiais e energia, ir perdendo materiais e energia, e isto são de facto as equações básicas da termodinâmica que eu não vou ensinar a nenhum economista porque não tenho talento para tal, eu aprenderia, mas eu não tenho talento para fazer este ensinamento. E portanto o papel da engenharia tem mesmo esta noção que um biólogo sabe muito bem o que é, que um físico sabe muito bem o que é de facto esta noção da racionalidade da suficiência, do just fit. Aquele exemplo caricatural que eu gosto de dar, de estar o copo meio cheio, estar o copo meio vazio, não, se está a meio tem o dobro do tamanho que é necessário, podemos deitar metade do copo fora e com isso poupamos imenso material. E é mesmo este o papel que os engenheiros têm, porque têm esta noção claríssima, claríssima, da racionalidade da suficiência. Entusiasmei-me e perdi a primeira parte da pergunta, que era qual? O papel dos engenheiros da engenharia na rede. Isto eu já disse. Então, deixa-me aproveitar, é um problema muito simples, que é colocado, mas é de resposta simples. Falou na ferrovia, na ligação e na abertura e disponibilidade que tem para uma proposta, que aqui foi enunciada no princípio pelo Sr. Bastonário, na melhoria da ligação ferroviária entre Lisboa e Porto, e depois aparece a pergunta óbvia que qualquer jornalista, economista ou não, faz, que é, acho que é colocada por quem nos está a ver, pensa mesmo que é eficiente do ponto de vista de custos de exploração haver uma rede de TGV entre Lisboa e Porto? Vamos lá ver. Eu dissocio a palavra alta velocidade da palavra rede. É a primeira coisa que eu queria fazer. Porque o que é importante é, quando há massa e potencial de transporte, haver uma ligação. A ideia de funcionar numa rede, a ideia da rede europeia de alta velocidade, que se falou muito, e com responsáveis políticos, são meus camaradas de partido, é uma ideia que me diz muito pouco, confesso. Havendo massa entre Lisboa e Porto, faz sentido... E é importante que exista, de facto, uma ligação ferroviária de alta velocidade. Como disse muito bem o engenheiro Mineiro Aires, com grandes ganhos ambientais, e já agora direi o seguinte, podemos mesmo estar conduzidos a ela, porque eu não sei se faltam 10, se faltam 12, se faltam 15, se faltam 4. Mas o número de anos já há de ser mais ou menos este, para que a União Europeia decida que abaixo dos 500 quilómetros não pode, não deve haver ligações aéreas. Muito bem. Muito obrigado. Agora fazia-lhe uma pergunta sobre a TAP, mas já não vou fazer. Muito bem, muito obrigado pela sua presença. O Sr. Ministro não pode ficar até ao fim por compromissos que tinha já marcado, mas agradecemos a sua disponibilidade. Não posso mesmo. Muito obrigado, para não é bem mal. Estado connosco. E nós vamos continuar ainda durante o próximo cerca de meia hora a conversar entre nós. Senhor Bastonário, uma pergunta que é colocada por uma das pessoas que nos está a ver, faz uma espécie de, talvez de contraditório com algumas das coisas que aqui foram faladas pelo Sr. Ministro, e que tem a ver com se de facto é possível salvar, entre aspas, a economia e a sociedade, nos termos em que estamos a falar, pós-Covid-19, sem agravar as causas que levam à crise climática e à sustentabilidade. É mesmo possível conciliar, ou isto é um discurso político mais ou menos conveniente, mas na prática, quando chega a hora de ligar enfim, a máquina do investimento, esses critérios são secundarizados? Vamos ver, nós estamos numa mudança, nós não estamos numa época de mudanças, estamos numa mudança de época. E quando se fala nestas mudanças que vão ocorrer, é óbvio que quando se fala em reindustrialização, por exemplo, tentar imaginar que a nova industrialização vai passar de chaminés outra vez de deitar fumo, de programas de centrais e fundições e etc. Não é isso que nós estamos a falar.
Eu acho que o futuro da economia nacional, eu aguardo com grande expectativa o trabalho que o governo, não é o engenheiro António Costa Silva que está a fazer, e que até teve a gentileza de me querer ouvir, não é. O trabalho que vai ser feito é do governo, não vamos acreditar. Porque é uma pessoa que pensa muito nisto e com certeza que poderá dar importantes contributos para o governo. A questão que nós estamos aqui é que nós estamos numa altura exata para tomar opções. E como se dizia há pouco, se temos 54 mil milhões de euros para serem aplicados numa série de investimentos que vão ser necessários, alguns que estavam já definidos, outros que têm que voltar a ser pensados agora, nós vamos ter aqui uma oportunidade única. E a oportunidade única, obviamente, que se posiciona nas novas indústrias e nas novas atividades de alto valor acrescentado. Nós temos que ser exportadores. Temos uma alta exposição ao turismo, e foi evidente, qualquer um de nós viu o que é que aconteceu agora com este abanão, mas este abanão podia ter acontecido por outro motivo. Há muito tempo que eu dizia, como se tínhamos sempre atentado bom visto em Lisboa, podia provocar uma coisa semelhante. E, portanto, felizmente somos um país pacífico, um país que integra toda a gente. Essas coisas não têm acontecido cá, espero que não venham a acontecer, mas nós estamos altamente expostos ao turismo. E nós temos é que criar uma base nova na nossa economia, o turismo é fundamental, mas o diagrama de base da nossa economia tem que ter outro formato. Exportar, bens transacionáveis. Os bens transacionáveis hoje, pode continuar a falar nos tradicionais, porque a gente sabe que é os azeites, os vinhos, as cortiças, os sapatos, etc. Mas, a par disso, hoje o que nós estamos a falar é de tecnologias e é de conhecimento. E aí é que vai ser feita a mudança. E estou perfeitamente convencido que o trabalho que o nosso querido colega, estimado colega, de quem eu tenho a felicidade de ser amigo há muitos anos, estará a dar um contributo para o governo, juntamente com os contributos que o governo der, irão apontar certamente para essa mudança económica, que é uma nova orientação para a nossa economia. A par, é óbvio que vão continuar as atividades tradicionais. O país vai continuar a ter que trabalhar com construção civil este ano. É uma fileira que emprega 650 mil pessoas. É uma fileira que contribui com 17,2% para o PIB. É uma fileira que está mal paga. É uma fileira que está mal paga. E disso todos nos queixamos. Os nossos colegas arquitetos queixam, os paisagistas queixam, toda a gente hoje se queixa dos salários no nosso país. Que é um problema gravíssimo e a parte temos outro, que é a demografia. Nós não temos jovens, os jovens que não têm filhos porque não têm condições para ter filhos. E, portanto, nós estamos a criar aqui um beco sem saída. Isto associado àqueles que saem e que partem porque não têm condições ou que oferecerem melhores condições lá fora. Portanto, estamos aqui a criar uma situação que nos vai conduzir a um beco. E é isso que nós temos que obviar e tentar evitar, criar emprego digno, criando condições dignas em Portugal e fixando, sobretudo, esta geração nova e que, para mim, é excelente, tem uma preparação excelente, as nossas escolas, os centros de investigação, os centros de formação, são centros excelentes. Temos todas as condições para ser um grande país, ainda por cima somos poucos, e é essa volta que falta dar aqui inteiramente. Espero que este plano de recuperação económica seja um pouco a chave para esse futuro novo que todos nós ambicionamos. Eu abro esta questão a todos. Nós sabemos que estamos que está um trabalho de preparação, de planificação do governo, que tem um consultor, de que todos falamos muito, engenheiro Costa e Silva, mas é um trabalho, como disse, do governo, é um trabalho relativamente rápido, talvez apressado, mas relativamente rápido, que foi encomendado recentemente, como sabem. Nas primeiras intervenções que vieram colocar quais são as principais preocupações em relação ao investimento e aos seus obstáculos e como superá-los, já vimos as respostas e o contraditório de quem aqui representa o Estado. Qual é o papel que cada um de vós, enquanto representantes de determinadas classes e competências profissionais, tem e pode ter nesse projeto de investimento, nessa estratégia de investimento para de facto transformarmos esta necessidade numa oportunidade, isto não ser apenas um chavão, mas ser um salto em frente para que o país efetivamente consiga não apenas voltar ao crescimento, mas ao desenvolvimento,
e é um desenvolvimento mais, uma coisa mais sustentável, mas menos desigual do que até aqui. Não sei quem quer começar por responder. Bom, eu começaria por uma palavra que ainda não foi dita aqui, mas que é muito importante, que é ciência. A tal bioeconomia, a estratégia da bioeconomia, a estratégia europeia, está fundamentalmente baseada em conhecimento científico e aplicação do conhecimento científico. E nós aí temos, de facto, uma geração muito bem preparada, que em todos os países para onde vai trabalhar tem posições de destaque e podem fazer esse desenvolvimento em Portugal. Há que estruturar melhor as carreiras de investigação e dar oportunidade aos jovens com elevadíssima competência de poderem desenvolver os trabalhos cá, em vez de desenvolverem noutros países em que os frutos desse trabalho ficam para esses outros países. E ligado a isto, e também com o desenvolvimento, há uma parte que por vezes nos tendemos a esquecer, é que a maior parte do território português não é em terra, é no mar. E nós falamos há não sei quantas décadas no mar de oportunidades, na nossa vocação marítima, mas continuamos a olhar de uma maneira muito simplista. Há quem olhe para as praias e diga que é o turismo, há quem olhe para o mar e veja que é só as pescas, há quem veja só os transportes, mas de facto é tudo isso e mais aquilo que a biotecnologia para a bioeconomia pode trazer do aproveitamento dos recursos do mar. E acho que nós temos muito, muito bons investigadores na parte de biologia marinha, na parte do mar, e é uma área em que, de facto, temos que dar mais condições, porque tem uma capacidade enorme de desenvolvimento de produtos de elevado valor acrescentado e que podem e devem ser explorados e exportados. Deixem-me juntar a esta conversa uma pergunta que é colocada também por quem nos está a ver, por Pedro Quadros, que é uma questão essencial que tem a ver com aquilo que falávamos no princípio, na própria capacidade instalada no país e na massa crítica, que é diferente das competências que se tem, não é? No seguinte sentido, e a pergunta que nos coloca é, por exemplo, nas infraestruturas, os profissionais mais experientes estão hoje fora do país, acreditam que com os valores de salários praticados em Portugal é possível manter os técnicos mais qualificados em Portugal para garantir a qualidade e o interesse nos investimentos a fazer? Junto a esta questão também ao debate, quem quer começar por responder? Acho que podemos responder todos. Então, queres? Eu? Sim. Bom, eu gostaria de voltar à questão inicial. Sim. E até porque esta resposta é mais, a segunda é mais de alcance político. E temos que ter a percepção que o aumento dos salários vai levar claramente a uma redução também do aumento do consumo de serviços. Porque se os serviços passam a ser melhor remunerados, nós vamos passar a consumir menos. Mas isso é uma história para uma discussão política muito mais abrangente e muito mais profunda. Não estou com isto a defender os baixos salários, provavelmente estou com isto a defender o menor consumo e o aumento dos salários. Deixar por aqui assim esta percepção. Provavelmente alguns serviços vão ter que custar mais. Os projetos não podem custar o que custam. Eu gostava de responder à primeira pergunta. Ainda. Eu já dou a palavra outra vez, mas como vi aqui dentro só levantar, sobre a questão dos salários. Se o senhor estivesse aqui, eu ia citá-lo. Eu, há uns anos, eu esteve muito tempo em Moçambique, ligado aos esportes, e eu encontrava-me com frequência com ele. E então, ele uma das coisas que me dizia, estavas a pensar em voltar a Portugal, e ele dizia, não tenhas ilusões. O sonho de qualquer pessoa portuguesa que está no estrangeiro é voltar à sua casa. E, portanto, citando o Sr. Ministro, eu diria que o sonho de qualquer português que está a trabalhar lá fora é voltar a Portugal. À exceção de alguns que se fixe e que se realize. Portanto, desde que haja condições, voltam. A questão vai bater ao mesmo. É que, por exemplo, vêm aqui buscar jovens engenheiros. Há ações de recrutamento aqui na ordem. Vêm cá os Países Baixos, vêm cá os Flandres, vêm cá a Alemanha, o Reino Unido, uma série do Luxemburgo, fazem aqui umas ações de recrutamento. Um jovem engenheiro saído da escola vai trabalhar para a Noruega, por exemplo, por 5.200 euros, com casa. Ora bem, em Portugal,
2.520. Portanto, a diferença está aí. E não se percebe que, não havendo salários suficientes, não havendo dignidade na remuneração, essa gente jamais se casará, jamais terá filhos, a não ser que estejam a contar com o paizinho ou com os avós para os educarem, para pagarem os estudos. E, portanto, temos aqui uma pescadinha de rabo na boca, como nós estamos dizendo em português. Eu acho que estas questões são oportunidades. Eu, há bocado, eu dizia que as indicações do valor mais baixo promove o dumping salarial. É uma coisa que é vexatória. Quando está a conta abaixo, está que sabe que está a pagar mal. E, portanto, também espera ser bem servido, está a enganar-se ao mesmo. Começa por aí. E, portanto, eu acho que é esta volta que tem que haver aqui na inversão. O Sr. Primeiro-Ministro, só para acabar, já ouvi dizer por 3 vezes, diz que não quer ver um país a crescer à custa de salários baixos. É a altura de passar do discurso político à prática. Infelizmente, na crise em que estamos, isso vai ser mais difícil. Volto. Sim, de facto, é momento de passarmos da retórica à prática, sem dúvida nenhuma. Até porque na Noruega e nesses países do norte da Europa, os salários são esses, mas as pessoas não têm salário mesmo com esse salário para ir ao restaurante. Provavelmente não, com a frequência que nós temos. Portanto, há que temos aqui sim uma... A vida é outra. Exatamente. É exatamente isso. Bom, voltando à primeira pergunta, porque este assunto é complexo e não é para um urbanista e arquiteto que vai discutir essas questões. Essa é muito mais fundo numa outra... Bom... Sobre os investimentos, que era a questão que nós tínhamos em cima da mesa. Transição digital e transição energética, o que encaixa nas agendas internacionais e no programa do governo, que é o digitalizar e o descarbonizar. É disso que estamos a falar. Na formulação da aplicação destes princípios no território, porque eles são para ser aplicados em investimentos e esses investimentos vão ter reflexos no território, no desenvolvimento no território, mas também é o território que os vai suportar. Portanto, e é fundamental o planeamento desse território para vir integrar estes investimentos. E poderes ter a percepção, provavelmente uma ligação Lisboa-Porto com a procura que tem é fundamental, ou uma ligação a outro conjunto de cidades, ou até uma ligação de criar novas redes de cidades de menor dimensão, articuladas entre si, e que podem vir a ser polos de desenvolvimento no interior do país. Portanto, quando começamos a ter esta percepção desta nova dimensão, para a própria mobilidade associada à transição digital e associada à transição energética, podemos estar a partir para um novo paradigma que é não vá, telecomunique. Portanto, as telecomunicações podem vir a ser o suporte para um conjunto de atividades. Hoje solicitaram que nós, os 6, nos reuníssemos aqui com o Sr. Ministro, com um jornalista, mas de cada um estar em sua casa, como provavelmente nas nossas direções de associações e nas aulas, neste momento nós fazemos, estamos em casa. Estas plataformas podem ser suporte também para a redução da mobilidade na ida às compras. Portanto, estamos a entrar num novo paradigma, provavelmente em relação à mobilidade, poderemos vir a ter menos utilização daquilo que são as infraestruturas de transporte. As infraestruturas para a mobilidade. E estarmos a converter essa mobilidade em novas infraestruturas. Na fibra, por exemplo. Portanto, estamos a falar de um conjunto de transformações territoriais que têm que partir de uma conceptualização macro, não é? Que partem das políticas, partem do PNPOT, perceber o que é que houve. E este último PNPOT tem um conjunto de cartografia que explicita transformações no próprio território,
O que é que aconteceu ao país com a instalação de politécnicos e universidades no interior do país? O que é que isso provocou de mobilidade em quadros? O que é que isso provocou de mobilidade na própria população? Hoje nós temos essa percepção do que está a começar a acontecer. E começa-se a perceber que há uma oportunidade em Portugal, naquilo que chamamos cidades de média dimensão, mas que a nível europeu são cidades de pequena dimensão, que podem vir aqui sim neste momento a marcar umas alterações na ocupação do território em Portugal também. Que eu não posso dizer que seja uma oportunidade no interior, num país que tem 200 quilómetros em linha reta, provavelmente no local mais distante da própria costa. Portanto, estamos a falar de um país que é sui generis e que tem aqui sim um conjunto hoje de oportunidades, mas são coisas que têm que ser postas em cima da mesa, têm que ser discutidas, tem que haver atitude política. Portanto, e uma vontade política de as vir a concretizar. E nestas novas dimensões tecnológicas, não podemos perder a possibilidade destas novas dimensões tecnológicas nos virem a dar uma nova dimensão territorial também no país e uma nova distribuição demográfica. Deixe-me ouvir, nós temos cerca de 10 minutos ainda. Jorge Cancela, está a levantar a mão. Sim, vou ser rápido sobre as suas perguntas e sobre as perguntas das pessoas que nos estão a ver e ouvir. Queria só introduzir aqui quatro temas nessa sequência. E porque, digamos, vivendo fora dos núcleos urbanos, mas trabalhando neles, vejo aqui uma outra questão que tem a ver com aqui uma certa falha digital, ou seja, há realmente uma dimensão cada vez maior da capacidade digital da economia, mas depois há determinado tipo de atividades que não podem ser feitas remotamente. Têm que ser feitas fisicamente no terreno. A construção de um território, a construção de uma paisagem, atividades agrícolas, atividades florestais, intervenção no litoral e linhas de água, isso tem que ser feito no terreno. Não é possível. Quer dizer, eu por muito que faça aqui, o terreno não muda nada. Uma prevenção de um habitat para minimização de um incêndio florestal, a valorização de uma galeria ripícola, a melhoria de um solo, a conservação de um solo, os fatores essenciais que falávamos há bocadinho, que independentemente de qualquer das épocas, e é verdade que esta época se vai marcar muito pela dimensão tecnológica, mas pela dimensão do... Se calhar é a primeira vez que temos mais informação sobre a nossa casa comum, não é casa comum, que não é a casa, mas é a paisagem, não é? Como sabemos, porque só dentro da casa a gente tem algumas funções, mas faltam as outras todas, precisamos de comer, precisamos de beber, precisamos de, digamos, recircular toda a nossa matéria. E, portanto, nesta casa, cada vez temos mais informação sobre a casa comum e cada vez a gerimos pior. E, portanto, isto não pode passar exclusivamente tudo pela tecnologia, muita tecnologia vai passar, mas é preciso não esquecer que temos que procurar aproximar estes mundos. E aí julgo que há um papel importantíssimo. O Sr. Ministro já não está, mas ele reconhece isto, em conversas que temos tido, e julgo que a administração reconhece, a administração tem que se transformar. Se nós queremos que realmente, como o Sr. Ministro disse bem, que a casa comum se transforme, a administração tem que acreditar mais em todos nós, tem que perder um bocadinho muito da sua dimensão de comando e controle, e tem que ter, se calhar, aqui um papel ativo diferente. É muito caro, eu quase queria dizer, é muito caro trabalhar. E, portanto, não só a questão de quanto é que se ganha, mas quanto é que se gasta para trabalhar. Em Portugal gasta-se muito dinheiro para trabalhar. As estruturas são muito pesadas, enfim, toda a parafernália de aspectos técnicos, boas práticas, jurídicos, legais, é avassalador. Um exemplo pequeno, por exemplo, quando se quer, e o Sr. Ministro disse que a transformação da paisagem, a transformação do nosso território e como os colegas disseram muito bem, a aplicação do PNPOT e de todos os instrumentos que aí decorrem são fundamentais. Agora, isso tem que ser feito no sítio e, por exemplo, a administração tem feito isso através de mecanismos de incentivo, muitas vezes voluntário, porque os outros são por leis, não é? E por leis que limitam. Portanto, quando quer intervir voluntariamente, lança uma call, lança uma candidatura. Não sei se alguns dos meus queridos colegas e amigos já tentou responder a uma candidatura, a um pequeno investimento para fazer uma melhoria em meia dúzia de hectares. Quer dizer, uma coisa que é dirigida a pequenos agricultores torna-se uma, ou um pequeno agricultor, um pequeno proprietário florestal, um pequeno proprietário
industrial, o que seja, eu diria que é praticamente impossível. Porquê? Porque são tantos os mecanismos de comando, de controle, de verificação, de papéis, depois um papel que tem uma validade de 6 meses, depois vai-se lá entregar, afinal já tem que ser outro, e a candidatura acaba amanhã, já não pode ser, e depois o CAI, que é ao lado. E, portanto, há aqui um conjunto de coisas práticas, muito práticas, que se não forem ultrapassados, então, quer dizer, vamos perder claramente uma oportunidade. Porque vamos, quer dizer, é quase como se tivéssemos, não é, uma pilha, vamos imaginar, não é, uma pilha de dinheiro, não é, à volta uma, várias pessoas desejosas de poder utilizar na transformação de objetivos, mas depois no meio há uma muralha, não é, completamente inultrapassável, de burocracia e de, enfim, e de problemas significativos. Portanto, este é um ponto que eu julgo que era importante falarmos. Por último, e só, que é realmente, eu subscrevo integralmente o que foi dito, nomeadamente pelo engenheiro Carlos Mineiro Aires, sobre a capacidade técnica dos nossos profissionais. Eu, além de ter prática profissional, também sou docente e vejo realmente que grande parte dos nossos alunos, pelo menos do Serviço Universitário Público Nacional, têm uma capacidade extraordinária, é gente muito bem preparada. Globalmente é gente honesta, é gente preparada ou que está estimulada, compreende o momento onde está, mas muitas vezes está completamente preocupada, para não dizer desmotivada, não é, para seguir uma carreira. Portanto, isto não pode acontecer. Nós não perdemos, como o engenheiro Mineiro dizia muito bem, nós temos um problema demográfico brutal. Ora, se temos um problema demográfico enorme, ainda por cima desperdiçamos e quase que incentivamos este tipo de situações, bom, então aí... Então é melhor dizer já, a gente fecha, não é? Encosta, vamos todos para a reforma e pronto. E esperemos que alguém, verdadeiramente, julgue que você colocou a questão, ou alguém colocou a questão, se isto então não tem que ser tudo externalizado, não é? E portanto, isso não chama, ao contrário, em vez de termos uma capacidade extraordinária, por exemplo, o caso da arquitetura, da engenharia, da arquitetura paisagista, a arquitetura tem dois periticas, não é? Dois nobres da arquitetura paisagista, o professor Gonçalo Bertelos tem um prémio de Helico, que é equivalente, portanto, engenharia também tem, pois eu peço desculpa, porque a engenharia não é uma área que eu conheço, mas estou a ver só aqui, nas três profissões de projeto, há três profissões de projeto em Portugal, e são aqui, que são os engenheiros, os arquitetos e os arquitetos paisagistas, são estas três profissões que são as únicas que, por lei, têm capacidade de pegar nas ideias e transformá-las em obra, com todo o apoio de todas as profissões, não é? Mas quer dizer, mas são estas que legalmente têm esta responsabilidade, e portanto, eu julgo que nós temos a perfeita noção da qualidade e da capacidade. Agora, quer dizer, temos que melhorar muito, porque é muito pouco que ganhamos e é muito caro o que nos custa trabalhar. E, portanto, temos que limar aqui muitas arestas. Muito breve, sabe, já estamos... Não, mas é muito breve mesmo. O urbanismo não é propriamente uma atividade de apoio ao paisagismo e à engenharia, que fique isto claro. O urbanismo tem um espaço próprio, é uma atividade multidisciplinar e está, na minha modesta opinião, a montante do projeto. Está antes do projeto. Multidisciplinar. É multidisciplinar e está a montante do projeto. Fique claro. Eduardo Marques da Costa. Um apontamento relativamente à questão dos salários. Quando se fala em salários baixos, também temos sempre aquele estigma da produtividade baixa e acho que é tempo de desmontarmos isto, não é? Este discurso da baixa produtividade, porque independentemente de termos paridades de poder de compra, etc, etc, que tudo é comparável e utilizarmos os indicadores que são comparáveis na União Europeia, nas várias cidades, que são regiões e países, há aqui uma questão que é nós não olhamos para a cadeia de valor. E, portanto, se eu pagar 10 cêntimos por quilo às laranjas do Sr. António do Ribatejo e a seguir incorporar-lhe mais 60 cêntimos ou 50 cêntimos por quilo em transporte e elas a seguir são vendidas na Holanda, por 2 euros o quilo, o valor acrescentado efetivamente não fica aqui, não é porque o Sr. António tem baixa produtividade e obviamente ele vai ter um salário baixo. Mas eu acho que há aqui uma necessidade, que é cada vez maior, de desmontar este discurso da baixa produtividade do Sul, da baixa produtividade dos setores, nomeadamente tendo o setor público, que é onde nós temos a maior concentração de mão de obra qualificada em vários, desde a educação à saúde, por vários outros setores, e portanto acho que esse é um... Há de haver um momento em que as pessoas compreenderão que olhar para a cadeia de valor é a forma de nós desmontarmos este, ou compreendermos melhor este processo. Isso leva-me para outra questão, que era aquilo que tinha a ver com a nossa...
com a primeira, que é qual é a valência, ou o que é que os geógrafos em particular, podiam pensar, porque é que podia ser valorizado para o território. Não em particular agora com a geografia, mas com aquilo que são as características do território. E conciliando, afinal, sempre há hierarquia de prioridades, o Sr. Ministro acabou por confessar aqui que tinha algumas, não é? Que isso era importante, mas paralelamente a essa questão de hierarquia de prioridades, há uma agenda de inteligência, de estratégias de especialização inteligente, que está a ser refeita para 2021-2027 e que tem que ser feita de outra forma, como está a ser feita. E ela é liderada pelas comissões de coordenação, com um topo nacional, mas completamente com insuficiência, não é? Com insuficiência de recursos humanos, com insuficiência de estratégia, e se nós repetirmos o mesmo erro, vamos ter o mesmo nível de desempenho dessa estratégia de especialização inteligente, igual ao que tivemos no período passado. Portanto, há setores interessantíssimos para explorar, os do mar, a ligação entre o mar e a saúde, por exemplo, a ligação entre o mar e outros setores, os produtos, a questão agrícola. Há N clusterzinhos que se podem, de facto, potenciar, mas que, sendo vistos como qualquer coisa que é especialização inteligente e que sai fora da capacidade imediata de apreensão por um conjunto de mesmo que sejam de jovens empresários, vai ficando para trás. E, portanto, eu apostaria na revisão desta estratégia de especialização inteligente, aproximá-las verdadeiramente do território, não serem coisas tão etéreas, mas aproximá-las verdadeiramente do território e aproveitar também os fundos, mas com reforço dos meios humanos que podem verdadeiramente interpretar estas estratégias de especialização inteligente e ajudar quem está, quem é o residente, o empresário, o indivíduo que pretenda, de facto, investir naquele território, a concretizar, e vai no sentido do que disse o Jorge. E fico por aqui. Eu parto do que ia dizer, o Jorge, entretanto, antecipou-se a dizer também, mas eu não resisto a referir de novo. Por um lado, a extrema ou a imensa qualidade profissional que eu acho que nós temos dos profissionais que saem das nossas universidades e que é inegável, pelo menos nas áreas que estão mais diretamente relacionadas connosco, e que é inegável. E em segundo lugar, a necessidade de qualificar aquilo que temos, qualificar não só com obra nova, como qualificar, eu acho que muitos dos problemas, muitas das situações com que estamos agora a ser confrontados, de necessidades de, às vezes, pequenas remodelações, pequenos trabalhos de requalificação do espaço da casa, dos equipamentos públicos, do espaço público, e que é absolutamente necessário e que é um manancial e um volume imenso de trabalho, de qualificação, não só de execução, não só de trabalho mais ou menos longínquo, mas de necessidade de trabalho para responder às necessidades que temos neste momento já de cumprir. E era isso sobretudo que... Muito bem, nós estamos a terminar esta conferência, este webinar, onde falámos de muitos aspectos. Nós começámos assim: plano, projeto e obra. Dito assim, parece um caderno de encargos, não é? Mas não era isso que nós estávamos a falar. Nós estávamos a falar não apenas de um diagnóstico, mas de uma convocatória para a recuperação económica pós-Covid-19. Estamos mesmo preparados para fazer, estamos preparados para arrancar. Foi por aqui que começámos, neste webinar, e foi esse o caminho que nós aprofundámos. Começámos, aliás, por uma frase auspiciosa: em certas áreas, nada será como antes. Mas Portugal, a verdade é que ainda não se tinha levantado da crise anterior, não tinha recuperado da crise anterior dezenas de milhares de empresas e, portanto, da sua capacidade instalada, tinha sido destruída e não foi, entretanto, renovada. Temos, em determinadas áreas, poucas empresas. E, por isso, é importante pensar no quadro de investimento, que aí vem, de forma a que, na prática, não estejamos a lançar concursos para empresas estrangeiras ganharem. Esta frase não foi dita com qualquer conotação de xenofobia, mas parte também, e para começar, de perceber que nem sequer há reciprocidade nessa abertura de mercados. Há, como sabemos, em muitos países mesmo um grande protecionismo. E por isso é preciso pensar já em aspectos como o Código da Contratação Pública, para sabermos superar atuais constrangimentos e podermos dar um salto.
Outra situação que está relacionada e que aqui foi qualificada como incompreensível tem a ver com as restrições aos engenheiros mais jovens. Restrições que os inibem das oportunidades não só que eles merecem, mas também das oportunidades de que o país precisa e do seu papel nessas oportunidades. O Estado não tem, estou a citar, não tem capacidade, não tem quadros suficientes, deixou-se enfraquecer, mesmo no que diz respeito a determinadas funções básicas. E já agora, o que dizer da capacidade aeroportuária e o que dizer das ligações ferroviárias de qualidade entre Lisboa e Porto e mesmo à Galiza? Bom, há um antes, um durante e um depois Covid-19, mas há necessidades que permanecem. Há necessidades populacionais que permanecem, por exemplo, no que diz respeito a determinados recursos, por exemplo, no que diz respeito à água. E também as escolhas são feitas nos modos de consumo, escolhas que são feitas na forma como consumimos, como produzimos, como reutilizamos e da responsabilidade geracional e intergeracional da utilização desses recursos e do legado que deixamos uns aos outros. Ora, perante o pacote de incentivos que se espera e os desafios que nós enfrentamos, temos uma oportunidade grande para a geração atual, até porque a vida tem como responsabilidade garantir a vida. Hoje temos uma agenda social. 4 temas muito específicos foram aqui enumerados para lançarmos e para aumentarmos a capacidade de resposta. Primeiro, o problema crónico da coerência ou falta dela entre políticas, não apenas do ponto de vista vertical, mas também horizontal, isto é, da capacidade de operacionalizar de forma integrada os objetivos de que dispomos. Segundo, hierarquia, ou seja, definir escolhas para aumentar o impacto. Terceiro, definir indicadores claros e que todos percebamos para perceber os domínios da aplicação dessas políticas, quais são as que têm a maior efetividade. E quarto, definir a diferença entre o que são planos e o que são programas, de forma a aumentar a eficácia prática destes. O desafio é ligar os instrumentos que temos e desenhar um mapa com todas as ferramentas, por exemplo, de financiamento que existem e que vão existir. No urbanismo, precisamos de clarificação, precisamos de uma flexibilidade que está nos planos, mas não nos instrumentos. E há razões para temermos que neste momento surjam complicações em determinados aspectos por déficit de planeamento que levaram, aliás, aqui a várias recomendações. Até porque o confinamento também mostrou coisas que na verdade já sabíamos, mas que não eram assim tão visíveis, não pelo menos para todos, e mostrou muitas necessidades e mostrou também, trouxe à tona muitas assimetrias, incluindo assimetrias sociais. Qual é a dimensão das necessidades humanas nesta nova normalidade, que ainda nem sequer conhecemos, aliás, perante a circunstância acrescida da crise económica e também da necessidade de criarmos confiança na sociedade? Bom, a primeira recomendação foi de não esquecer as grandes linhas orientadoras internacionais e, pelo contrário, alinhar com elas. E foi assim que surgiram mais 4 temas que são precisamente alinhados e cruzados com as agendas internacionais. Sabemos quais são: a resiliência do ponto de vista ambiental e a resiliência perante as catástrofes ambientais, transição energética, tecnologias e mobilidade e, quarto, e esta nem sempre é dita, a preocupação com a igualdade. A igualdade de género, a igualdade etária, uma igualdade que nas nossas cidades ficou mais à vista, ou a falta dessa igualdade ficou mais à vista numa crise como esta que vivemos, ou que ainda estamos a viver, relacionada com a pandemia. Todos os que trabalham nesta área sabem a dificuldade que existe entre o tempo de pensamento e o tempo de execução, mas também a dificuldade que existe nos tempos de diálogo, de dialogar com a frente administrativa. Voltámos, aliás, a falar várias vezes de concursos, da necessidade de haver menos pré-qualificações que excluam, e lá está, falámos dos jovens, da exclusão dos jovens, mas falámos também da necessidade de avaliar concursos, não apenas pelo critério do preço, não apenas pelo custo mais baixo, em prejuízo potencial dos projetos de qualidade, e isso remeteu-nos, aliás, lá está, para as questões de sustentabilidade. Mas uma sustentabilidade que é ambiental, é económica, é social e que também tem uma componente legislativa, tem sempre uma componente legislativa. Aliás, queremos mesmo voltar ao normal,
como queremos nós voltar ao normal, sem muitas coisas que se faziam e que eram normais, porque eram muito frequentes, na verdade não eram as desejáveis, nem aquelas que nem na altura as desejávamos, nem hoje as desejamos, portanto não queremos repeti-las, que normal é esse e o que é que podemos melhorar, até porque, como aqui foi dito, não é só o crescimento que não é infinito, há uma diferença que se estuda entre crescimento e desenvolvimento, não é a mesma coisa, e é no desenvolvimento que nos devemos concentrar, sendo depois o crescimento uma consequência do desenvolvimento. E é por isso, por exemplo, que temas como a preservação também do património do nosso território aqui foram falados, e tudo isto tem que ser visto à luz das estratégias internacionais, de alinhar e não desalinhar, de transformar este momento numa oportunidade, não apenas do ponto de vista económico, que é uma perspectiva premente e urgente, mas nem sempre o urgente é o mais importante, como sabemos, o mais urgente não é necessariamente o mais importante, e portanto também, isso também está relacionado com a forma como estamos e como lidamos com a natureza, com a mobilidade, com a utilização de transportes. E depois entrou o ministro. E o senhor ministro aquilo que disse foi que, ou começou por dizer, bom, mas as nossas metas são das mais ambiciosas do mundo, e ele citou isto não para fazer, não foi esse o sentido, não para fazer o apanágio das políticas do governo, mas para sustentar uma conclusão que tirou, que foi comparar o perseguir desses objetivos com o crescimento económico dos últimos anos e, portanto, demonstrar que não só é possível conciliar objetivos ambientais e de sustentabilidade com o crescimento económico, como não só conciliá-los, dizia eu, mas torná-los não apenas conciliáveis, mas quase um motor ou indutor, um de cada um do outro. Só os investimentos em ambiente e na sustentabilidade podem gerar crescimento económico e, ao mesmo tempo, garantir que os seguimos na dimensão certa da natureza. Bom, já estou quase a terminar. Bom, mas há condições de base que é preciso assegurar nos custos de contexto, por exemplo, na capacidade frágil que o Estado hoje tem, estou a citar o Sr. Ministro, de produzir projeto em vez de produzir parecer. E para isso será importante o trabalho que está aliás em curso neste momento, liderado por António Costa Silva, mas que é um trabalho para o Governo, um trabalho que o Governo haverá de apresentar, para termos uma estratégia para os tais milhares de milhões, e são dezenas, como sabemos, que receberemos de apoio nos próximos anos e vão ser concentrados sobretudo nos primeiros anos do próximo quadro comunitário. E a verdade é que, respondendo a uma questão que foi logo levantada no início da ferrovia, o Sr. Ministro mostrou aqui não só abertura como receptividade para a linha ferroviária, para o reforço e melhoria da linha ferroviária, ou da capacidade ferroviária entre Lisboa e Porto, mas sobretudo para construir infraestruturas físicas e tecnológicas, para reforçar a administração pública, para lançar projetos na ferrovia, o que inclui metros, no transporte, na mobilidade elétrica, na transformação da paisagem, na melhoria da administração pública. E foi assim que depois acabámos o debate, por falar de vários temas, como a mobilidade, as cidades intermédias, ou cidades, vamos chamar-lhe, de média dimensão, mas que na verdade só são do interior em Portugal, porque são litoral europeu. Falámos de salários e do constrangimento que os baixos salários significam no que diz respeito à manutenção da capacidade e competência interna e não apenas na exportação de pessoas, em vez de exportação de serviços que essas pessoas e essas competências poderiam garantir se estivessem em Portugal. Como falámos de transformações territoriais, não apenas pela desintermediação tecnológica que hoje nos é possível em acontecimentos como este, mas também pela necessidade de estar presente, pela ação específica no território, com um aspecto sempre aqui sublinhado, que tem a ver com a transformação da administração pública, porque hoje em Portugal, e estou a citar, gasta-se muito dinheiro para trabalhar. E assim terá de ser, para que não olhemos agora para os fundos comunitários que financiarão o investimento nos próximos anos, não apenas como uma pilha a que todos queremos de uma forma ou de outra aceder, mas que está, ou pode estar, rodeada por uma muralha de inacessibilidade. Inacessibilidade, assim é que é. Bom, e termino com uma frase que foi colocada, que foi dita a meio. Na verdade, nós dizemos com alguma repetição e com alguma esperança, mas correndo o risco de ser apenas um slogan, de que este é o momento para mudar, que é um momento como
um momento de transformação ou de aceleração de tendências e queremos que as tendências sejam positivas, mas na verdade vai mesmo ser assim, ou isto é a conversa do costume e depois no final ligamos as botoneiras. Bom, usa a frase, como conciliar então a necessidade que temos de investimento económico com a capacidade interna, com a massa crítica interna, com a sua melhoria e reforço e também com objetivos de sustentabilidade? A frase para usar foi uma resposta que foi muito clara. Nós não estamos apenas numa época de mudança, nós estamos numa mudança de época. Meus senhores e senhora, e meus senhores que estão em casa, muito obrigado. Boa, era assim.